Ó, oh, estamos ao vivo para mais um pode começando a semana daquele jeito, Mítico Jovem. Terça-feira. Terça-feira, começamos hoje, porque ontem não, não deu, né? Não... Ontem não deu? Não, foi porque a gente tava no Lola, cara, agora eu lembrei. Exato, a gente trabalhou sexta, sábado e domingo, que era pra gente folgar sábado e domingo. Fogamos segunda, mas terça-feira também. Foguei não. É verdade. Me mandaram pro Rio de Janeiro trabalhar. Foi trabalhar, mas Eu foi... sei, o culpado, viu? Mas foi, foi buscar, foi? foi buscar esse carvãozinho lá, tá tudo certo, tá né, tudo meu gordinho? Tá tudo certo. Você ficou fazendo o que aqui na sua folga? Pô, fiquei me divertindo. É? Sim. Fez foi... o quê? Coisas, coisas boas da vida. O quê? Mano, eu estudei. <laughs> Deu sobre? uma. Ah, uh, vegetais. E coisas. O que, que você aprendeu? Muitas coisas interessantes. Vamos tocar o coração, Vamos lá, vamos terça <laughs> lá. Terça-feira. Terça-feira, ó. Temos aqui o casal mítico. Sim. Meu Deus do céu, viu? Que já deslizou e veio e foi. <laughs> que eu tô gostando. Vai. Mano, na moral está estávamos lá no carnaval de Salvador. Sim, fomos bem recebidos por no trio eles, elétrico. Pra caralho. Nossa, Foi muito foda. deu uma moral para nós lá que a gente Nossa. dançando. Nossa Senhora, o que eu Vamos dancei, falar disso o que eu aqui. suei, meu irmão. Eu quero uma salva de palmas. Calma, na hora certa. <laughs> para eles, lindos, maravilhosos. Tão chiques, hein? Porra. Ele tá com o jaco que eu tô namorando há meses, esse jaquinho dele. Tá na mão, mano. tá na mão. Me presta aí depois. Demorou, né? Vai, te, vai cobrir eu e tu. Quero uma salva de palmas pra em Prota e Léo Santana, rapaziada. <laughs> salve. -oh. salve! E ó! -oh. E <laughs> Muito foda. Veio um... Cada um, cada um no seu cada qual. dia. Rapaz, o engraçado que. Boa noite, boa noite. Boa, boa noite. noite. Boa noite, gente. Engraçado que o Merstalho falou. Pô, você tem que estar aliado com o Lore nessas situações. É bem capaz de ela estar bem fina, salto alto e tal. E você, assim, todo espojado, largado. Não, não modo de falar, né? Mas <laughs> é, chegou aqui, olha como ela tá chique, linda. Nossa, é mas bem, você gente. parece que você tá indo para um evento. É. Aqui é o um evento. Mitigala, não deixa Pode Não ser. Dar. É verdade. Exatamente. É. <laughs> Olha a Ei, realidade do Igão aí. Olha o Igão. É porque ele fez as unhas é. do pé. Mas é. eu também fiz. É. Hã? Eu também fiz. Ah, mas eu quero exibir. Ah, <laughs> entendi. Boa. Entendeu? Boa. Ó, vou falar uma coisa comum aqui que nós temos. Nossa, isso, isso pra mim foi um, um passe na minha carreira que eu fiquei muito feliz, cara. Sério? Sério, Eu gosto disso aqui. Eu De fazer ó. essas propagandas assim. QR Code na tela, Alex. Caramba, eu tenho certeza que apareceu agora um QR Code maravilhoso pra você escanear e comprar. O seu Malbec X fica cheiroso, pronto para aquele clima mítico. Você já, você tem histórias com o Malbec, né? Tem, tem. Malbec para mim foi o primeiro perfume que eu que eu tipo, eu falava assim, quando eu tiver um troca mais eu, eu vou, vou usar o vou Malbec. Lançar. E... Eu quebrei do meu pai nunca sumi. Você assumiu aquele dia. Assumi, não sei se minha mãe viu, eu tô falando de novo. <risos> <risos> mano, quebreu do meu pai. Malbec eu acho faz muita, faz parte de muita gente, mano. Que Malbec sempre foi um perfume Faz muito parte, desejado. é o perfume do brasileiro. E é. o papo é o seguinte, rapaziada, QR Code na tela pra você comprar com desconto e usar o cupom pode Malbec X, tá escrito bonitinho para você não errar aí na tela. Tá bom? Pra você escanear, vai ter descontinho, vai ter frete grátis, né, bote? Vai ter, não vai ter, vai ter brinde, pra quem comprar, não vai, vai. Vai ter coisa boa. É isso, eu fico chorando aqui pra vocês, pra depois não chegar, você fica, ai, girl, sei o que é, pá. Tô aqui, ó, chorando, boticário inteiro aqui na minha frente, assim, ó, ai, fala, armado. <laughs> Tô todo mundo armado aqui, ó, eu falo, fala, o speed certinho, <laughs> mentira, jamais. Então, ó, amei fazer esse ensaio maravilhoso, porque na hora que eu cheguei lá, fiquei sabendo. Nossa, mas, sem falar, tinha stylist pra gente, tinha, tinha comida, maquiador, e... cabeleireiro. E é, maquiador. A a de novo. <laughs> eu, falo, eu já tinha falado? Eu lembro que você não tava ficando feliz com a sua roupa, lembra? É, tava todo agoniadinho. Tava toda agoniado. Chegou bom. lá e falei, nossa, você já me colocou uma calça social, uma bota. Eu falei, tá porra, me colocou um cardigan. Eu falei, nossa. Eu já me senti de um jeito que eu nunca tinha me sentido foda. na minha vida. Muito foda. Aí passou o Léo. Ele anda e faz. Só quem tá falando, o cara disse ser baixinho, né? É, o cara. Porra, eu perto de. Você é alto pra caralho também, mano. Não, perto de você. Tem dois eu... não tem não? Hã? Você? Tem o quê? Dois metros? Tenho, não. O é tudo, não tenho não, Quem tem tu, pô. Então quantos você não tem? 1,90. Aí alto pra caralho. Você tem quantos, Dois. É. Ele hit tá. você. Assim. <laughs> ah! Ele, ele me marcou no Instagram e tá lá. Ô, oh, gigante, caralho. Ele, ele é ô oh, gigante, irmão. Irmão, na hora que ele fez o L, eu falei, é desafio do travessão, irmão. Oh, ô, tem uma que coisa fez, que eu caralho. queria falar pro Léo. Lá no. A gente no trio. Falar pra você também. Olha. Yeah. Gente... <laughs> <laughs> Vamos começar a resenha. Não, começar a gente agora. no trio lá, nossa, eu nunca, sentido, eu nunca tinha sentido aquela energia, aquela loucura, sim, aquela sim. felicidade você na hora que chamou a gente. Mas teve uma hora que eu olhei pro lado, o Igão tava. Ele tava tipo conferindo as suas costas, ele tava pegando, assim, tipo... Ah, mano, muita hora de show, Eu olhei pro Igor falei, o que que é isso? Ele, mano, tô vendo. Tô vendo você é maciço. Rapaz, se eu tivesse visto, eu teria largado lá ele, meu irmão, tá ligado? Não, Léo, isso aí era preocupado com você, meu irmão. Tava cantando já mais de 5 horas ali, eu tava vendo sua temperatura. Obrigada. Entendeu? Obrigada por ter feito esse trabalho por mim, então. É, muita gente olhando, eu, tipo, mano, calma aí, ele pediu, tá deu um pouquinho lá, Mano, mas... Você não se comanda, né? De nenhum. Foi muito foda, cara. O carnaval que já. já Vamos começar falando do carnaval. Carnaval pra vocês deve ter sido uma maluquice, cara. Porque é. de um dia que a gente ficou lá, a gente viu vocês. frenético. como foi esse carnaval desse ano pra e vocês? É só um dia, né? É. É, é. Especificamente esse ano foi muito mais intenso, né, cara? Devido à música também. Que foi no... uma semana antes do carnaval que é a zona de perigo estourou. E a gente vai falar mais sobre isso no decorrer da resenha aqui do programa. Mas era uma música que até então nunca pensamos de trabalhar e tal. E se tornou, através dela, a gente já estava com uma agenda muito puxada. Porque se fecha o carnaval, quando acaba o carnaval, a gente já está fechando o carnaval do ano seguinte. É. Caralho. Exatamente. Então, então já está assim, garantido Enquanto está rolando 2024. o carnaval, já está rolando o pedido do próximo ano, tá ligado? É basicamente uhum. assim que acontece. Então é uma agenda fechada durante um ano de antecedência. Pra resolver, vai tocar onde, vai fazer aonde, vai repetir as cidades, não vai. Mas essa música, então, ela tava lançada há quanto tempo? Desde outubro. Nossa. Desde outubro. Você foi esperto, né? Não, a gente vem executando desde outubro. Não, mas é porque o lance, assim, normalmente o que eu via antes acontecendo, a galera soltar a música do carnaval, porque até a música andar, sei Solta lá. tô um mês antes. Um mizinho um é, antes era? É. Mas eu percebi que agora as coisas estão acontecendo tão rápido. É, viralizando muito que rápido. vocês talvez vão ter que mudar a estratégia, não é? Exato. Mas, por exemplo, é, teve um ano que Léo so lançou Santinha. Se eu não me engano, não foi Santinha, amor? Foi 2017. E aí... 2015, na verdade. E aí eu me aconteceu. coloco no meio porque a gente fez a dança. Eu não lembro a época, eu só tava como Lore em Prota, enfim, a gente dançou. E aí começou a viralizar, viralizar, viralizar. Um ano se passou e ela se tornou a música do carnaval do outro ano. Depois de dois anos. Nossa, foi. loucura! Foi uma loucura! Não, tanto é que esse carnaval ele tava recheado de entre aspas músicas Sim. do carnaval. Na boca do porra, é, tipo, muita música polêmica. Né? Todo mundo, eu falei, tá, pivete! Todo mundo, e aí eu falei assim, mano, fazia tempo. Porque lembra que antes era, era uma. Isso aí eu acho bom, tá? Já essa... decretava antes, né? Já é, era, tipo, é Lepo Lepo, blau! Já foi, tem bom de correr. Nossa, é no, é lepo -lepo, é no lepo. Lepo. corre. É. Da metralhadora, blum, é essa, acabou. Reboleixa, reboleixa, essa acabou, isso. <laughs> <laughs> Isso mesmo. Dois, duas vezes, irmão, a música é do Carnaval. Essa foi a música Cara, do Carnaval. Eu ganhei Não lembro. Mas foi, foi. muito forte. Foi, foi não foi? Jogo, foi, foi, né? Foi muito forte. Liga da Justiça. Liga da Justiça é... É é. Leva nós é. É. Banda Nossa, Leva Nós. É Caramba, foi mesmo. Cara, eu ganhei Santinha, várias novinhas. Reboleixo Toma. É, agora a Zona de Perigo. É porque assim, depois do troféu do deusmar que era o Oscar, né? Da, da música do Carnaval da Bahia. Surgiram vários outros. Surgiram vários outros prêmios. De emissoras, né? É, claro que já existia ali o, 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 algumas consagradas junto com esse do Oscar Dodô e Osmar. Só que o oficial da gente era esse, Dodô e Osmar. Então era que todo mundo, tipo, caramba. Considera, tá? Exato. E depois, aquela coisa, ah, o da Globo, o da Band, o da Record, a TV SBT. Então, eu ganhei durante quatro, cinco anos, se eu não me engano. De diversas emissoras e outras músicas ganharam de outras emissoras. Então a gente fica meio caramba, qual é a oficial? Uhum. <laughs> é ah, não desse ano aí, foi a tua porra. é. Então, por um exemplo, esse ano específico, Zona de Perigo não tem bom de correr, né? Não desta parte, falando acho que foi a música que assim: é cara, teve três aqui forte. Eu, eu... mas se apelou, hein, irmão, <laughs> não apelou, apelou, não, apelou, apelou, tipo, apelou, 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 ele passou mantendo de Foi, passou, passou. Oi, foi. Ela, foi. Sa... cara. Foi, foi? Foi. foi. <laughs> Na hora que ele chega e faz pum pum pum. Eu falei: falei "Ô louco". que ver de novo, isso aí. Veja de falar, é engraçado porque eram é, eram vídeos que eu fazia de muito, to, o tempo todo da minha carreira, mano. É, sempre fez nos stories. Stories em camisa, tira show, ah, virava e mexia, eu tirava, levantava. E beleza, comentava, virava, mas não dessa forma. Eu não sei o que aconteceu, era porque tinha que acontecer mesmo, Mudou o pré-treino. Mudou o pré-treino? Mudou nada, né? <laughs> nada. Ah, vai saber, irmão, às vezes. Cara, foi na semana do baile da Santinha, já que cham... puxamos, puxamos esse assunto de, do viral da música. Na semana do baile da Santinha de verão, que acontece todo ano em Salvador, né? Em janeiro. É em janeiro. Que é aquele abre-alas do nosso verão pro carnaval. Aí acontece todas as sextas-feiras de janeiro a gente coloca por sexta-feira 15 a 20 mil pessoas Nossa. É, consecutivas assim e aí esse ano foi um, um, um projeto do baile da santinha gigantesco fizemos uma estrutura e dizer assim velho é investimento altíssimo mas a gente é de longo prazo vamos fazer porque a gente vai é, vai reverberar no brasil inteiro e a gente vai pontuar em diversas capitais do brasil foi o que fizemos investimento sabendo que de fato ia ter um retorno. Claro que o ano vai começar agora, né, quando acaba o carnaval, que costuma uhum. dizer. E eu disse: "Caramba, vou acordei de boa, tal, sem camisa, óbvio, durmo assim". O cara tem que se explicar, coitado. Mas é, mas é. <laughs> gente, eu não tenho um gostoso, caralho, só quis gravar minha música. Não, aí aquela semana que você, pô, vou ter que divulgar meu trabalho, cara. Fazer o quê, né? Pô, semana de baile da Santinha, compra seu ingresso, vai esgotar aquela agonia. E aí eu fiz stories, levantei, botei lá a camerazinha, e eu dancei quatro canções recém-lançadas naquele período. E essa Zona de Perigo eu já tocava em no... desde outubro. Eu tô falando do vídeo que eu postei em janeiro. Mas você apostava nela... Zero! Não, Mas zero! Mas você, você sentia a pressão? Não, zero! Caralho, que doideira isso. Zero, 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 zero. Pela minha filha, eu já falei algumas vezes isso agora com vocês aqui. Zero pretensão, era uma música que eu sempre fui fã, gostei. Desde a primeira vez, meu produtor ali e minha esposa não me deixa mentir. Desde a primeira vez, que música gostosa. Que... Mas no show não tinha... Até porque até hoje, ela não é aquele, aquela música de... <laughs> Que é de costume do Leo Santana, de sair do chá. Aquela música dançante, é, a galera só começa... se balançar é. e tal. É diferente das minhas outras canções. Essa música é para... Oh, tá. é, é. Exato também, vem deslizando é, é literalmente. Gostoso, é. <laughs> e aí, cara, ah, eu digo, Pô, vou botar no repertório. Calma, não foi, velho. mas eu digo, velho, vou botar no repertório, Igão. <laughs> o ficou empolgado nesse assim. é... carnaval. Mano. É... Tem não, que esperar uns meses pra ele ver Ele barbarizou sim. lá que eu tô sabendo. Mas vai, aí velho. coloquei no repertório, diga, comecei a fazer show com ela. Mais uma dos shows. Nada. Aí beleza. Lancei a música com o Pedro Sampaio. Não se vá. Que infelizmente não se foi mesmo. <laughs> ah, a verdade tem que ser dita, Pedro, meu irmão, mas a gente. Mas é o normal é o também. Normal, Acontece, da... Pô, a gente normal. nunca sabe, exato. Não é toda que é assim. A gente tá... né, depositou ali toda a energia, toda. É, investe, por sinal, foi o meu clipe mais caro. Caralho. Que a minha carreira foi. Foi muito, foi muito legal. Assim, o clipe é muito bem feito, é muito é bem produzido, é muito foda. Linda. Só que não foi, claro. Acontece, como a gente acabou de dizer. E aí nisso eu digo, cara. A gente em reunião com a equipe, vamos trabalhar o que no carnaval, qual é a música. Você estava ficando gente... agoniado por conta disso? Não, vocês ficavam zero, não? Zero, zero. Confiança. Zero. Não tem esse peso é de zero. vocês que vai chegar no carnaval? Eu tirei Leo, de mim não. isso. Eu não tem não. Há uns 3, 4 anos já que a gente vinha vivendo o carnaval, eu digo, velho, eu não vou Por Porque antes isso. você ficava na agonia. Que era normal, mano. Tá. Era automático, velho, a gente tinha que carnaval, tem que acertar a música no carnaval. E depois de um tempo, acho que é amadurecimento um também, com o tempo você vai, caramba, o repertório está tão forte. Modéstia vamos te falando, por que você apegar uma canção pro carnaval? Vamos focar no repertório? Uhum. É muito mais legal você chegar no show e ter várias canções sendo cantadas pelo povo do que. É verdade. Sacou? Tem que cantar essa oito vezes. Exato, ah, é bem Exatamente. Isso. Então, no carnaval eu poderia fazer, mano, cada canção uma vez e ainda sobrar música. Tá ligado? Glória a Deus por isso. E aí foi o que a gente fez esse ano. A gente viu. Começou a focar, tá, tá... aí do nada, uma música de outubro. De um vídeo que eu postei divulgando, aí salvei Não Se Vá, do histórico que eu acabei de falar, sem camisa ali, fiz a Zona de Perigo, fiz uma recente botada valendo, fiz uma outra. Aí salvei todos os vídeos, postei no story, compre agora seu ingresso, Balé da Santinha na próxima sexta, coisa desse tipo, natural. para divulgar. para divulgar. Aí eu digo, pô, vai dar meio -dia, horário bom, né, de postar. Eu digo, vou postar o vídeo sem camisa da música Não Se Vá com Pedro Sampaio, que é uma música de trabalho, que a gente tá investindo, que a gente acredita. Digo, pô, mas eu sou fã dessa música, Zona de Perigo, velho. Até pra mostrar assim, pô, escutem, além de Zona de Não Se Vá, tem essa aqui também, do meu repertório e tal. Aí coloquei lá. Briga com gravadora, meu irmão. Por que? Gravadora, você... pelo amor de Deus, pede de Leo pra pagar isso. A música de trabalho é com Pedro. E eu digo, não, rapaz, é coisa de... de, de... Tentando explicar, deixa... falando, não, né? Sem nenhuma pretensão. Não, é só... não, deixa, deixa eu postar aí. o que eu quero postar. É, tipo né? isso. <laughs> e aí. Só que detalhe, antes disso, cara. Ó, que louco. Desculpa se eu tô sendo não, longo não. demais aqui. Não, é eu... tá para isso? <laughs> antes disso, eu tinha chamado a gravadora semanas antes uma semana antes, ou sei lá, 15 dias antes e falei assim: disponibilize essa música nas plataformas. Olha a que zona, loucura, mano. Como a Deus a zona de, a de, zona de perigo. perigo. Não tinha em plataforma Porque não tinha em digital. Porque é Só YouTube? Só YouTube e sua música. CD ao vivo de show. Porque tá. era uma música de show. Aí a gravadora. Não, tá doido. Não, não tem como não. Ela vai atrapalhar o algoritmo da Não Se Vá, que é que a gente tá investindo com Pedro e tal. Eu digo, cara, não vai... é não música, cara, é só disponibilizar. não vou trabalhar música. é só para ter. Pra se algum, alguém curtir a música e querer ouvir, por onde é que eu escuto? Mas isso não, no seu no subconsciente Não tava se, que... sei, não, mano. Não era pra dizer assim, pô, essa música vai ser boa, vai dar o que falar. Em nenhum momento eu pensava assim. Era só no intuito de ter disponível mais uma canção minha lá. Aí. Rapaz, <laughs> que loucura, velho. Sempre quando essa história, mas é, Deus, ele age quando a gente menos espera, literalmente. Aí. Beleza. Não queria, não queria, não queria. A gravadora disponibilizar a música. Vai atrapalhar. E eu digo, velho, por favor. Chegou até a ter um embate assim, mexado sabe Mas a gente se dá muito bem, graças a Deus aí eu digo, velho, por favor Eu quero que disponibilize Você <laughs> fala assim pra mim, irmão <laughs> Então é... Escolhe aí, Léo até... Aí a gravadora chama meu sócio A ideia é que administra a carreira e tal Eu digo, Marcelo, eu quero mano. Eu quero, a música é legal, bota só pode disponibilizar Não vai atrapalhar em nada O foco da gente é isso aqui As músicas que eu vou empurrar na rede social é a com o Pedro eu Só quero que isso nada a ver Ainda tá convencido, botou lá. Último lançamento, lá embaixo, não né, tem como se organizar isso, né? <laughs> Nas <sua> plataforma. <laughs> Aí, beleza. Passou-se uma semaninha, assim, uns dias, melhor dizendo. Eu tinha gravado o conteúdo em novembro do ano passado, óbvio. Do baile da Santinha em Fortaleza. Pro YouTube. Pro YouTube. No dia do baile, no sábado, dia 26 de novembro. Eu falei com minha... Pela manhã, eu falei com minha equipe de escola, um, uma equipe de filmagem, que eu vou gravar uma imagem dessa música no, no show de hoje. Oh. Hoje tá louco, o show à é noite. Não precisa ser um... Como é que se chama aquela... Alterizado. Não precisa ser... É, não precisa ser autorizado, é aquela lá do, do Piratas do Caribe, não. Galera de mão Mas assim, só registra o um conteúdo pra eu ter no meu canal do YouTube. Léo, mas... Quero, gente. Tá <laughs> de para de botar dificuldade se tudo. que você sentia, é. porra. Toda hora. É... Ah, e e rapidinho, eles... só um peço que eu percebi. Eu tô com uma websérie de bastidor de carnaval meu que eu tô lançando no meu YouTube também. E no segundo episódio, se eu não me engano, tá eu me arrumando e tá eu cantando essa música. Isso foi tipo em outubro. Sim. Eu em outubro lá, eu tinha acabado wow. de lançar. Não sei nem se você tinha lançado já essa de música ou se você normal. tinha mandado. De show de, de, de que vaza, né? No Nordeste tem muito isso. E eu tava cantando a você música ouvir, super né? empolgada, assim, me arrumando pro pessoal me maquiando. Eu, eu me arrumando e cantando. Eu tava vendo agora, eu falei, caramba, essa música é tipo de outubro. Já tava eu tava em outubro. Já tava vocês ali. E a gente sempre uh, virava e mexia não, cara, em não, resenha não, lá em casa. A gente colocava ela direto também. Então era uma música muito que a gente gostava, gostava assim. gostava de ouvir. Mas é. sem nem, no momento, eu pensar de trabalhar, acreditar. Era uma parada mais nossa mesmo, de se identificar com a música. Aí, beleza. Descolamos uma equipe de filmagem. Gravamos a imagem. Mano, é a imagem que tem do, da música. que tá no YouTube, não, né? tem um clipe, não tem um assim. clipe. Não tem nada. É uma imagem onde eu não tava, de fato, ainda seguro com a música. A banda não tava segura com a música. Era uma música recém-executada nos shows, sabe? Então tava todo mundo meio inseguro. Eu canto desafinadíssimo. <laughs> Só ele percebe, Man, eu tá? Eu sou gente? desafinado, mas ali tava além. Só ele percebe, porque eu... É, é, aí, ó. é o show. Aí, é isso aí, pô, de um show. 70 milhões de views. Toma, poça, Isso aí. E o áudio, só o áudio tem mais de 40 milhões. Nossa. Olha que loucura. Não, mas aí. É, é, esse clipe você lançou quando ela tava Não, hypando? aí eu não queria, não. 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 não, não. Zero cabeça. Ela ó, só repôs em já, janeiro. De, janeiro de, assim. de dezembro. Aí, ó. 19 ah, de dezembro aí e, enquanto isso e aí é a sétima a sétima era é importante falar isso né sim, sim. que ainda depois de três meses que ele soltou é a sétima música é a sétima principal música do YouTube ainda Brasil hoje. ainda tá tá em a, ainda tá e detalhe em dezembro aí o dia de postar o mês de postado só que a briga para ser postado estava desde outubro tá ligado? Então você já estava <laughs> no baterando. sentido assim de disponibilizar a música não escrito porque esse ele foi gravado em novembro mas de disponibilizar era tipo, gravadora, por favor, cara, não, só subir. Vé, vé. Aí gravei esse conteúdo, pra, era pra subir em novembro, logo após o show. Sabe aquele conteúdo, velho? É coisa de rede social, é editor posta. Uhum. Tem negócio de planejamento, porque não é uma parada que a gente vai trabalhar, não. É só pra criar conteúdo para, para os parado, fãs, né? exato, é. movimentar as redes. Não, não pode, vai atrapalhar o clipe com o Pedro. Eu digo, velho, pelo amor de Deus, velho. Só solta. <laughs> vai <véio. risos> na minha. Resumindo, aí subiu isso aí todo atravessado, nenhum momento fui pra estúdio fazer voz, do jeito que gravamos nesse dia aí, só deu uma mixadazinha lá no estúdio, eles mesmos minha equipe, com meu diretor musical tá bom assim, gigante? Tá ótimo, solta aí só fiz botar um sax tocado executado mesmo, que era um sax de mid, né? Gravado de teclado, teclado. Tá, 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 tá. aí eu digo, bota um sax tocado, bem bregazinho mesmo, bem fuleiragem aquele marcante, que os, os produtores e... e Compositores já mandaram assim, meio pré-pronto o arranjo. A gente só fez executar da nossa maneira no Pagodão. E deu no que deu. Mano, mano. não, mas Uma aí, pera... semana antes do carnaval começou a lou loucura depois do vídeo. É, então você postou o vídeo, aí virou aqueles memes. Você é. entrou, eu já ri demais, você <laughs> reagindo é. às coisas. E foi isso, foi no, no outro dia? No outro dia. No outro dia, na verdade, foi o seguinte: pelo assim, meia vista, né? A minha visão, assim, Léo soltou o vídeo, aí teve um rapaz, um gordinho assim, sem camisa que ele tirou e fez uma mixagem com Léo. E aí esse foi o que deu boom mesmo, ele tirou o Lipa. Foi, aí Tirulipa gravou também, começaram os homens gravar sem camisa, tipo assim tentando imitar Léo. É, É, aí começou a viralizar. <laughs> aí teve filtro no Instagram. Eles fazer é, esposa deles. É, é aí a gente boa. gravou, a gente a gente <laughs> a gente foi para uma festa, Léo tocou e a gente fez um afta lá em casa gente tinha água, eu tinha acabado de cair na piscina, o short beba. todo molhado, bebo ruim, eu bebo. As pessoas atrás estavam. Sujeira, tava assim, tudo ó, garrafa encaixada. Aquele jeito! E aí eu fiz Coisa, assim. É. Aí Léo falou, vamos gravar todo mundo aqui. Aí gravou com todo mundo. Aí depois eu falei, vamos gravar aí e você, vamos. Aí eu piso no pé de Léo no meu da coreografia, ruim, beba, tropeçando. Aí no outro <laughs> dia a gente acordou e eu falei, ô oh, amor, é. Vou postar esse vídeo não, que não tá legal né? a gente beber, né? Não dá nem pra perceber que a gente tá bebendo. Eu não percebi que vocês estavam bebendo. Louco, alucinado. Loucos. Não tinha percebido. Aí eu fiz. Vou postar então. Eu só acho que tem uns 13 milhões de visualizações, não sei quantos mil comentários. Mas é isso, é o natural, pô. É o que a galera Que a fica. galera gosta, é né? O que eu falei, tipo, assim, quem assiste o vídeo, é tipo assim, pô, eu faço isso em minha resenha, velho. Eu fico assim lá em casa. Mano. sabe? É, é isso que é. eu senti no vídeo. Porque às vezes as pessoas veem nós artistas e acham que é tipo, nossa, eles não fazem isso. Ô, Fai, não... Viu? Vixe, oh, vixe, vixe, faz, é faz a demais. Vamos é supor, assim, aqui conhece faz vocês mais, só é, pela. Às vezes, uma imagem, uma matéria, sei. um podcast. Ou só a música. Vai olhar e falar: Ah, Loni o Léo Santana, deve morar num castelo. É, eles devem exatamente. descer nos cavalos brancos. Exatamente, essa alusão aí. E aí vem um, num pônei a filha. É. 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 Você entendeu? Deve ser tipo isso. Certeza que eles pensam Só bom. que aí né? ele mostra que, tipo assim, Não, mano, só que nem vocês, mano. Eixi. Entendeu? Aí Aí a galera... Mas quem inventou? Quem, quem fez esse passinho? Foi A, a minha Adilene. coreógrafa é Edilene Alves. Parabéns, pra... Ela é maravilhosa é, é. É é demais. Uma dança fácil pra nós. Exatamente. É, porra, mano, é Raiz. Raiz, então... nesse, nesse Nesse atual momento que vivemos, principalmente da música, especificamente falando da música, é tudo muito. Né? As coisas Nossa. Do TikTok, que Eu fazem virar né? E que as pessoas que a gente, pô, não consigo fazer. <laughs> é, as pessoas sim. fazem até, enfim. Mas. É, e eu não aprovei, mano, essa dança, sabia? Você não gostou? <laughs> porque eu pedi e tudo foi muito de última hora. Ele não aprovou. Tipo, assim, ela não Ai, mandou não... pra aprovação, porque ele sempre vê. Não, não Daí mandou. Você não gostou. Eu não gostei. É o <laughs> que, que você não tinha gostado? <laughs> Achei muito simples. <laughs> Não, tá ah, que muito loucura. fácil, tá muito fácil. Eu sempre, eu sempre aí. peço a ela, ela tá comigo há 15 anos ou mais. Ela é lá. maravilhosa. É, e aí eu sempre peço a ela, ó, essa tal música aqui faz umas coisas mais é, Extravagante. É, expressão, mais hip hop, pegada, mas sempre lembrando o nosso pagodão, mas as coisas mais expressivas, tal, de carão, não sei quê, mas pressão mesmo. E automaticamente eu venho fazendo isso em algumas coreografias. pode a gente viu. Ela. Quando tava você e as suas duas dançando, dançando era muito bagulho de hip hop. É, exatamente. Tá alguns é movimentos, forte, é. Né, movimentos é. Exatamente. Forte. E aí, nessa, do... eu, nessa aí, eu pensei a mesma coisa automaticamente, né? Aí ela foi e mandou isso aí, eu digo. Como eu falei, foi tudo muito rápido a música. Eu queria fazer, bora, bora logo, bora logo, não tem tempo. Aí, ela, aí no dia do, do baile da Santia, um dia antes, eu pedi a ela, faz a coreografia dessa música aí, nigga. Olha que loucura. No dia que eu gravei o vídeo, o vídeo que acabou de assistir, um dia antes eu tinha pedido para ela criar a dança e no dia seguinte ela executou. Nossa! Tanto é que no vídeo a, a, ela mesmo erra, a que tá do lado erra, a Isis. Ela é. tá aprendendo, ela você, né? Tô aprendendo. Eu erro, eu desafino. Tava tudo muito seguro, não tinha que acontecer, não sei o que era. E aí ela manda a vida isso aqui eu digo, nega. Não gostei, não, mas é amanhã, né? Eu não vou te exigir muito, não. Eu fiz assim, a resposta <laughs> é essa. Não vou exigir muito, não. Vamos nessa. Depois a gente corrige e melhora alguma coisa. Só que Mano. eu nunca ia corrigir, nunca ia melhorar, porque não era uma música de trabalho da gente. A gente não pensava em falar. Ia não. passar. É. Aí já foi. Aí eu ah. fiz tanto é que eu fiz a mesma dança. <laughs> aí não, Ele até. ainda mudou, ele ainda mudou, porque foi. a gente, ela vira de costas. Exato. O lance do. Vem, pai. Ele que fez. Isso aqui até então. Aí tinha. Aí eu facilitei mais ainda, que é isso, né? E joga de ladinho. Ela cruzava as pernas e girava. Tipo, Ai. vem delizando, vai que eu tô gostando, vem, vem sentando, gostosinho. Pro pal... Aqui, aí girava, cruza, vem gira. gira. Bunda, bunda, bunda. Aí eu venho jogando de ladinho, eu venho. Facilitei mais a ida. Muito fácil. Aí tipo, aí dá pra fazer o povo lá né? no caso. Aí muda, toda Tipo assim, ah, não sei, não quero, ah, vai, tá bom, desse jeito. Aí muda, faz um paralelo. Nós em cima do trio. Zona de perigo pra tudo quanto é lado ah, e é loucura. foto do Léo Santana. É o, mas eu vi que você tem o um mirante lá. É, o camarote. Eu falei, tá, porra! Muito é. Louco, é. Muito Na hora louco. que eu vi. Não, ele tá, tá passando. Não, mas calma aí, deixa eu fazer esse paralelo em pé. <laughs> não, porque tá vindo um caminhão com outro caminhão em cima em cima, de anjo prata. Esse caminhão. É. Tava... é verdade, tava de anjo não prata. Vem, Ai, cara, então é não foda. vai. E aí passa, e aí tem o pessoal do camarote ali, tem os bar, tem o pessoal As do casas. prédio. Aí do nada eu tô vendo um cara vindo assim, a gigantão assim, ó. Eu falei, Olha ali, Eu falei lá, mano. Esse cara é dono da Bahia. Porra. E mano. era uma parada que era assim, era o era o tá, mirante assim dele, né, tipo... gigantesco, irmão. Tipo assim, esse é o Cê meu bar, vender, né? Esse é o meu bar. Tinha, tinha, o mirante dele, não sei se vocês perceberam, aí tinha um prédio que tinha um, um post dele enorme e atrás tinha 17, outro é. outro prédio. Com outro post enorme. Eu falava assim, velho, você <laughs> olha de frente assim, só tem Léo e tudo que é lugar. Foi ah, muito, é, foi muito este especial esse carnaval. Este foi, especial, foi, foi muito especial. especial. Nossa, que e, e deixa eu te falar, trabalho que a gente já vinha fazendo, tá, cara? Era o, já, se, não. Foi o segundo ano, segundo ano do, do Mirante dos Gigantes. Só que esse ano o lugar foi outro. Diferente. Aquele ali dentro mesmo do circuito. O do ano passado, de 2020, que foi, né? Antes da pandemia. É, porque, é sim. É, de 2020, foi no início. Não sei se vocês pegaram algum Oceania. trio lá, do início lá, da concentração de cada trio. a gente Era saiu... de frente é. o camarote expresso 222. Tá. Era a a o saiu... meu Mirante era ali. Era bem no começo. É, de frente Farol da Barra mesmo. Aí, esse ano a gente colocou ali mais à frente. Ó, outra coisa, você deve ficar maluca também, que a gente viu, né? Que a gente tava passando assim, correndo, e você também não correria aqui. Ah, Ela é bem louco. E foi bem mais tenso esse ano, velho. Que... Não, isso que eu vi. Porque enquanto o trio tava rolando, você curtia um pouco, mas eu tava vendo que você tava numa doideira ali, resolvendo um monte de coisa. O que você tava fazendo? Então, carnaval, <laughs> Não juro, que Fala pra mim. Ela, aí. Tipo, ela... Ela... Ainda bem que tem tempo assim, esse pode, viu? Não, velho? E ela ia lá voltava e deixava esse cara estreitinho e vem. Veio... A quase... Léo tava indo mijar A... mesmo. A... É, né? É, pra <laughs> ali. Mas assim, eu, o carnaval, falando assim, por várias linhas, assim, além de eu gostar de acompanhar muito o Léo, eu sempre faço questão de estar tá com ele no trio, de acompanhar. Às vezes não conseguir ir pra algum camarote, porque ele toca no trio e depois ele vai pra camarote tocar também, né? É, gente... Lori, antes de ser minha esposa, sempre foi fônia. Caralho, mano ela <laughs> sempre curtiu meus shows Verdade. e muito foda isso então é. é que a gente ah, além do trio a gente foi no show dele no camarote pô sim é isso cara, ele faz cara, camarote, camarote ele faz trio faz camarote aí eu nesse carnaval eu trabalhei para muitas marcas incríveis e tudo mais e eu tinha que fazer as entregas do, dessas marcas e aí eu tentava ir pro trio de Léo, tinha, tinha entregas no trio de Léo também, tinha marcas patrocinadoras de Léo que estavam me patrocinando também, então tinha que fazer algumas entregas. Então eu tava normalmente muito atribulada, porque eu fico muito focada no trabalho da entrega, do story, do post, do que tem que fazer, da foto, se ficou legal. Depois que eu entrego tudo, eu dou uma respirada e curto. Mas todos os dias de carnaval eu tive é, parceiros comigo, que eu tinha que fazer as entregas. Fora isso, eu tentava curtir um pouquinho com o Léo. Às vezes voltava mais cedo para casa porque no outro dia eu tinha que ir pro Rio, então eu fiz Salvador e Rio de Janeiro. E... Fora o estresse de gente do trio de base, lá. <risos> Eita! <risos> ADR. Pode ir pra isso. É. Não tem que Tinha muita gente no... Desculpa. É, já mando todo mentira. Desculpa se a gente atrapalhou em algum momento. É, não, mas é Que ele a Ele gente... nem sabe, ele nem sabe. Rapaz, isso. é porque, porque carnaval é muito louco, literalmente, mano. É isso que eu queria falar. É, é um falar. evento maluco. É, mano. mano. Porque <laughs> o que você tá falando, você falou, eu tava fazendo com uma marca e queria até o trio. Beleza, podia ser uma parada de 2km. Ah, mas foi surreal. Só que 2km enquanto tá rolando o carnaval. Não, e eu, tá eu peguei, eu tava, eu tava fazendo Bel marques né? Eu, eu fiz dois dias de e Bel, dizem que é assim a pipoca mais frenética. Falar? frenética que existe assim. Se você for pegar uma pipoca de uma Marcos, vá preparado, porque a galera de tudo assim, E aí, festa de rua. <laughs> e aí eu tava muito tensa. <laughs> o Léo já deve ter visto, de tudo aí, Tá ligado? Tá é... Resumindo. Joga, aí eu vim, aí foi assim, com, e eu vim contra a pipoca, contra o bloco dentro do bloco, com um monte Nossa. de segurança. E aí, assim, graças a Deus a gente consegue os seguranças para acompanhar. E aí a gente chega até o, o trio. Mas enfim, aí eu tive Rio de Janeiro também, porque eu desfilei pela Viradouro, né? Como usa esse ano. E aí, antes do desfile, eu também fui um dia antes para fazer entrega de, de conteúdo e tudo Cara, mais. Nossa senhora, pera é. aí, você tava indo pro Rio e voltou. Foi, eu desfilei. Eu desfilei. Foi o primeiro ano que eu desfilei virada, literalmente, assim. Porque é, eu vim eu vi de um carnaval com o Léo dos Trios, que o carnaval da gente começou na terça-feira, não foi nem na quinta, que teve o pipoco, eu saí fantasiada de caveira, hum. disfarçada lá, uh, pra curtir. E aí eu tava virada já terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Eu só desfilei <laughs> na segunda. E no domingo eu trabalhei no Rio, virei, fui para São Paulo, virada, gravei o um encontro com Patrícia. Voltei direto, me arrumei e fui pra Sapucaí. E eu só desfilei 4h50 da manhã. Que isso? Foi Nossa. o primeiro ano que eu senti fadiga. Tipo assim, eu falava, eu tentava sambar e a perna parava. Tipo assim, eu não conseguia puxar de cansaço Foi aí mesmo. Mas que eu disse, caramba, eu sou o marido da porra, né? Ah, <laughs> pronto! Ah, ah, é. Por quê? Por que, seu marido Ah, porque a conversa aqui é ave Maria, né, pai? <risos> <risos> e como é que tá? Não tô bem meu pé tá isso, daqui tá de calma, vai dar tudo certo e tipo assim é porque, além disso, e vice-versa, tô... né? Dando força eu Os pro dois outro. Dois ah, né? Mas é porque além disso eu tava com eu, tô... eu tenho um problema sério no pé. Eu não eu tô usando salto. Neuroma aqui eu... de? Neuroma de Morton. Que isso? Que é isso. uma inflamação no nervo do pé. Eu já fiz a cirurgia, tirei e aí ele voltou Inflamou e voltou também no pé esquerdo. Então o salto alto para mim é Pior coisa que existe. Eu só coloquei você tá hoje agora porque eu tô sentada. isso aí. Ah, tá. Entendeu? Porque eu tô sentada. Mas, mas... mas vocês veio com ele, você tava de chinelo e botou... Não, é porque foi carro, vim pra cá, andei um pouquinho. Ah, tá. assim Mas eu ficar num evento Nossa. em pé, eu sinto muita, muita dor. E o carnaval tava isso sendo tenso. É ser... horrível. E aí eu tive que fazer um procedimento um mês antes do, do carnaval em si. E aí eu fiquei um mês com o pé para cima, assim, muita dor, fiz infiltração. Tomei muito corticoide no pé, remédio para dor, e todo esse processo. Foi bem, foi bem tenso, inchaço, roxo, tudo. E aí eu falei com o eu falei, cara, eu tô com muita dor ainda, não, não passou 100%, e ele super me dando apoio, vai dar certo e tudo mais. Graças a Deus, no dia que eu desfilei, eu não senti tanta dor assim, porque a gente fez. Eu tomo injeção toda semana. Anestesiada, né? É, Cara, é, toda semana você Toda semana já. eu tomo injeção. E assim, são várias coisas que mexem, porque essa injeção que eu tomo dá muita espinha no rosto, porque ela é muito oleosa, o corticoide também, isso impacta, querendo ou não, na minha autoestima, que eu gosto de me cuidar, gosto de maquiagem, gosto. Então, assim, são várias coisas que aí, tipo, é dentro de casa que a gente administra mesmo, sabe? É ele me dando força, calma, vai ficar tudo bem, você vai passar por isso e tal. Então foi um carnaval para mim bem desafiador, assim, porque eu achava que eu não ia conseguir fazer real, eu achava que eu não ia conseguir sambar. E aí agora eu já vou fazer novamente o procedimento, é. mês que vem eu já vou fazer novamente o procedimento. E não procedimento. tem jeito. E não tem jeito, tem que fazer. Tem que ficar nessa, né? É. é. Tratamento. O tratamento é isso. É isso. Caramba, <laughs> que agonia. <Que> agonia <laughs> Vai, igual jogador de futebol, pô. É tipo é isso. O é tipo isso, é isso. dor. É. Como é que vocês se conheceram, gente? Caramba. Foi no carnaval? Não. É. Quer que eu comece? Ah, eu sou publicitária <laughs> e eu ajudava a produzir os clipes de Léo. Eu trabalhava numa agência de publicidade e eu produzi vários clipes dele. Clipes, na época eu era do Fit também. E Mas aí... isso vocês se viam? Não, eu era fã, eu acompanhava ele, tipo assim, show de fã em mesmo. Algum show já ia. tinha encontrado, ele já tinha pedido fotos. Mas você já tinha batido, já, tipo. Não, não. Ah. Não. Nesse período aí de shows, de foto, okay. tem uma foto antigona naquela aquela Eu era muito eu novinha, são assim, seis ou anos de diferença. Então, ela, me caramba, essa época eu só tinha 14, 15 anos, uhum. Léo já era mais velho, entendeu? Uhum. E aí, sei lá, já depois de muito tempo, assim, que ela já. Nossa, então já era tava... muito tempo fã. <laughs> muito tava... tempo. tempo. Parangolé. Parangolé Muito tempo. Porque eu dancei com Carla Pérez muitos anos, né? Uhum. Desde os meus nove anos de idade. Então eu sempre fui fã de música de pagode baiano. Especificamente assim, e o Parangolé sempre fez parte da minha vida. Assim, eu sempre gostei de acompanhar. Carla... Mesmo antes de mim, é, antes dele. Eu sempre gostei antes de você mesmo. participar do Parangolé. Uhum. Né? Harmonia do Samba, hoje mesmo eu tava ouvindo um álbum da Harmonia, antigaço, naquele né? uhum. que eu amo. Então, eu sempre fui fã do pagode, assim. Sempre gostei, sempre dancei. E aí, eu gostava de ir muito pra show de Léo, Salvador Fest, essas coisas, que... alguns é... festivais de verão, tudo isso. Era tudo coisa evento. de adolescente também fazer é... ali. É, eu era adolescente, real. Sim. Assim, eu tinha, sei lá, 15, 16 anos. Léo já tinha, sei lá, seus 20 e poucos, já tava no auge do Parangolé, já. Quando ele tava nessa idade, já tinha estourado, acho que, Reboleixo uhum. e tudo mais. E eu sempre acompanhava os shows, mas, assim, de fã, lá na pista mesmo e tal. E teve uma vez que eu consegui uma foto com ele e passou. Aí passaram-se anos e eu fui produzir esse clipe Porra, dele. quando eu revi, meu irmão. Ah, pronto. Não, depois dessa foto aí que eu, digo, eu nem lembrava, tipo, ah, mais uma fã ali, né, tirando foto de boa. Normal lá, trabalhando. Aí, pô, você é aquela menina da foto, não é possível. <laughs> tá diferente? Cresceu pô, a menina. <laughs> aí foi daí que eu criei olho, pô. É, né? cresceu. <laughs> foi nesse dia que você já ficou, tipo... É, de cola mesmo. É no mesmo, aí, mesmo quem dia, é? no mesmo dia, Sandro tá aqui... Desculpa, ainda não era o número, Sandro não, era, não. não Ainda não era Sandro, não. Era Sandro, pelo Você okay. que chegou nele e falou assim: olha, era eu aqui na foto, Léo? Não. Depois não os fãs. Vez não era você, ainda não. Era Sandro. Era, não era, não, pô. Não foi você, Sandro? Não. Esse primeiro encontro da gente, da música sutiã, sutiã. não era Sandro, não. <laughs> era sim, ele, pô. Ele eu lembro eu perguntando pra dele. Sandro o que é que ele ia querer passar de roupa sua. Eu lembro. Entrei no camarim tava vocês dois. Foi Sandro, sim. Certeza? Certeza. Foi Sandro. Assim. Mas quem deu em cima de quem? É verdade ele. que gera Carreira Solo. Ele é que deu em cima de, de você? Ideia. Foi de ah, primeira. Iniciativa tem que ser nossa, né, pá? Não, mas foi engraçado, porque. Olha <laughs> o que aconteceu, irgão. Eu, eu, eu tava trabalhando é. lá, fazendo a parte de produção do clipe e tal. Aí fui embora. Aí toca meu telefone. Logo toca, em seguida, assim. Nem mensagem, não, toca. celular, uhum. tocou. E ele é o ligação. Aí me ligou. Só pra deixar claro. Oferecimento. Deixar claro. É o intervalo, daqui a pouco você volta. Aí me ligou. Me ligou e falou, Lore, tudo bem? Eu falei, caramba, aconteceu alguma coisa. Tipo, esqueci alguma coisa, não sei. Eu pensei, eu pensei logo no trabalho, eu falei, aconteceu alguma coisa. Aí ele, tudo bem? Ela é o Santana. Eu falei, fodeu. Alguma coisa de errado. O cara, o cantor tá me ligando? Você ficou, você ficou eu com fiquei medo. muito É, fiquei com medo, eu falei, fiz alguma coisa errada. Aí ah, ele. Ingênua. Não, juro por Deus. Eu juro por Deus. É a besta. Você é o é é assim. eu, eu pela minha vida. Assim. Minha mãe ia falar isso agora. Tu é besta. Tu é besta. Mas foi real. Aí ele é. fez: não, eu tô te ligando pra ver se você aceita jantar comigo e tal. Aí, Nossa, é tão assim, assim já? Aí eu falei, ô Léo, eu namoro. Ela foi muito educada, assim. Muito eu chamada. namoro ele sensacional. <laughs> Aí eu admirei mais ainda, mano. Pô, da hora, né? responde é ela. Porque eu tava, assim tipo, assim, não é que eu tava. Automaticamente, quando a gente se põe... Graças a Deus, eu nunca tive esse pensamento, assim, sendo bem sincero. Quando a gente se põe a ser artista e ter um certo reconhecimento, uma fama, a gente, se, às vezes, se sente muito seguro de certas situações e muito absoluto, né? Com certeza. E, e eu falei, se fosse uma outra ocasião ali, com certeza a mulher ia dar um mole. Uhum. Ou ia jantar. Uma outra mulher, tá ligado? Ou ia Sim. jantar pra saber qual é, mesmo namorando ou casado, enfim. Então, tipo assim, ela foi muito posturizando, não, eu, eu namoro. Não acho legal e tal. Enfim, continue. Então eu digo, caramba, ó. Ó. Oh. Mas te admirei, mais no outro momento eu volto. Quem sabe você? <laughs> Me avise. Vou esperar você terminar. <laughs> tá ligado? Oi, sumi, é, Exatamente. Não, mas, mas foi justamente isso. Passaram-se anos. Eu namorei quatro anos com essa pessoa. E ele aparecia esporadicamente. Eu, nesses quatro anos eu continuava produzindo os clipes, os vídeos, tudo dele. Participei de vários clipes que eu tava produzindo atrás. Ele vinha participar do clipe. <laughs> Aí eu ia pro clipe e participava. Ah. Ah, você yeah. devia amar também, aparecer ah, e tal. Ah, eu amava. Ah, amava. E aí, só que eu tava, tipo assim, de produtora, radinho, entendeu? E aí ele. Tem uma roupa da tem modelo uma roupa aqui da que menina dá, aqui vem. que dá pra você participar, venha pra cá, eu ia. E aí, Não. desde então, ele sempre insistia, mas uma situação muito. Ok. Eu falava, Léo, ainda tô namorando. E era impressionante, porque ele <laughs> sempre mandava mensagem. É que eu tô te avisando, hein, cara. Eu sumia, mano. Sumiu assim, de contato, né? Mas aparecia, dava 10 likes seguido na foto, minha taca, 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 e, e era taca, no taca. tempo que o Instagram era só aquele lance de vertidão, tá ligado? De, de, de postagem, nada mais. Postar o que pensava, o que sei lá, do nada, a foto Era fotos, mais suave. Era só curtidazinha e ninguém se preocupava com comentário, com nada. Só que era mais like, quem Era mais essa onda. Sim, e do lance era. de postar os seus momentos mesmo. Uhum. Era muito mais um book ali, né? Ou uma parada de guardar era as fotos. Mesmo, era isso aí mesmo. E aí, virava e mexia olhando lá, pô, quem postou o quê? Que foto legal, pô, ai, ah, sei lá. E aí, do nada, aparecia ela, pô, lindona, dançando, não sei o que, dia. ah, vou mandar uma mensagem pra ver qual é. <laughs> aí, toda vez que eu escrevia, ela tava em crise no relacionamento. Eu digo, rapaz. Sempre. <laughs> sempre, é impressionante. Tava obrigada, tava. Você sentia. É. Ele sempre mandava a ele. E aí, vamos sair? Pra... Eu falei, pô, Léo, tô obrigada, mas eu ainda tô namorando. Aí ele, mas vamos sair mesmo assim? Ele vou lá, não. Aí não só um sorvete, pô. Só. só pô! Sem, sem nenhuma. Sem é? nenhum compromisso. Só bater um papo furado. É, aí. só. É, início passaram o ano. Só pra eu saber o perfume que tu usa. É. Comeu um tipo doce. isso. Essa aí eu vou usar, é. meu um um Deus Vamos ali comer o quindim. Vamos ali comer o um é, doce. Cara. Vamos, terminei. É, aí. Agora. Não, e basicamente foi isso aí, cara. Depois de um tempo. E quando foi que ele falou que você, falou assim, tô solteira. É isso. Em um show, é, lá na cidade dela, porque ela mora... É um município, né? É, uma Hoje cidade, é cidade, mas é, é perto. Hoje é de... né? já é emancipação, né? É tipo tá assim, emancipado, tem, melhor. Salvador, e tem um aeroporto minha cidade, entendeu? Só... Qual é o nome da cidade? Lauro de Freitas. Lauro de Freitas, Freitas Vilas do Atlântico ali. É pertinho, né? É, é do tipo 10 minutos. Tá. Só que é uma outra prefeitura, enfim. É, e aí, eu fiz um show lá. Por sinal, foi no momento da minha carreira solo, assim, que já tava... Caramba! E eu tava vindo de uma, uma... Um momento da minha carreira muito frio. Que foi na virada, do Parangolé pro solo. Então eu tava indo daí... Nesse show... É, em especial... Já tava com o repertório aquecido, assim... Caramba, Léo Santana acertou agora em carreira solo. Acho que... Sabe? aquela Qual era é a sua música que tava tocando, né? Deboche Para... Papati para... É. deboche e Santinha... Eu gravei nesse dia. Todo errado. <laughs> Acho uma... Isso que foi no século. É... Vem dando é... certo. certo. Ah, porra, foi na sexta-feira que a gente ensaiou, no sábado foi esse show que ela tava lá. Enfim, aí eu fazendo o meu show e tal. E eu olhei assim do nada. E ali em cima eu tenho uma visão da zorra, né? <laughs> Moda deixar de falando, eu costumo é dizer farol, que. Né? palco, trio, principalmente visão privilegiada. Eu consigo ver a Vem a, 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 a Maria. Aí eu olhei do nada, Lore. Sem tipo aliança. Assim. Você já viu a sem aliança? <laughs> é, vi <laughs> Só vi ela assim, tipo. Velho, eu tava parada. Eu lembro velho da roupa. Eu... Vendo, a velho? foto que eu mais amo de Léo é, é desse show. Eu tenho guardada no meu salário. Um Bermudinha Jeans, uma camisetinha verde, tipo essa aqui, essa aqui regata um bonezinho verde também, com a escrita branca. E nesse dia. Você é, foi pra esse Leo show Kret... diferente, né? Foi. Nesse tô dia, o Léo Kreti subiu no palco, arrancou obrigado, a blusa dele. Esse cara, eu vou curtir. Tipo isso. Mas eu tava brigada. Eu não tava terminada. mas é eu, eu fui, dizendo. fui virar na zorra, falei, vou pra festa. Você foi curtir tua vida. Falei, vou pra jogo. Tá jogando duro comigo, eu falei, é, misera, também vou. Aí me piquei pra festa. Só que eu, fiquei, eu fui no intuito de dançar com minhas amigas, real, E eu tava na frente do palco. E aí teve toda essa ação de arrancar blusa de não sei o quê. E eu, o show todo assim, ó. Olhando pra ele, parada, eu não conseguia dançar, eu parado assim. E eu não me toquei real, tipo você assim, não tava. Ai, ah, olha pra mim, estou aqui parada, te olhando. Eu. Só ficou prestando eu muita me prestando atenção. Tipo, só eu te quero. É, <laughs> na, hora, na hora que você viu, você percebeu pois isso, é. né? É, foi, mano. Aí, aí eu, eu saí do palco. Aí eu saí do o show tal, falou, madrugadão, mandei me uma mensagem. E volto a dizer, e era sempre de muito espaço de tempo. Foram quatro horas a Pra gente nessa, se nessa, falar e se ver, não sei Aí do nada vejo ela no meu estúdio, pô, nem lembrava mais dessa menina, sei lá, o modo de falar. Uhum. Do nada tá me olhando de forma. Né? Te desejando. Eu digo, pô, vou escrever qual é? é. Qual que foi a mensagem? Você falou? Eu, Eu falei, foi você me impressão olhando? minha ou você tava tá olhando de forma <risos> diferente? <risos> <risos> foi impressão é minha, ela... mano. Ele acompanha, tipo, ó, quem me conhece é. Foi assim Aí mesmo. Ela... Eu... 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 Eu. Não existia esse negócio de áudio, de nada ainda do zap, Era. né, no tempo? Era só de. Mensagenzinha mesmo. E aí vocês foram se ver? Marcaram de se ver? Não, veio? aí eu não. falei, não. Eu... Que isso, mano? Aí você terminou Realmente o namoro. Aí a gente não tá bem. Ela falou. Aí eu falei, não, eu tô em crise, tô quase terminando, mas não terminei ainda. Aí. aí ele, eu ia quase. falar, mano, então se agiliza, Porque caralho. <laughs> pois é. Só no que vem a gente vai se encontrar, mano. Tô marcando que, ano que vem se. <laughs> esse <risos> goleiro vai tomar um gol aí, pelo amor de Deus. <laughs> aí passou mais um tempo, aí eu terminei o namoro. E aí, ele descobriu que eu tava terminada. Como que você descobriu? Eu sei, mano. Saiu lá, na internet, amigo. eu tinha terminado. Não, eu vi tava, pela... Eu, eu, vi eu tinha na... acabado de ganhar o concurso do Faustão, é, eu, eu vi eu pelas postagens, assim, a gente cisma quando a pessoa tá solteira, né? Dá pra gente, saber. É, dá pra saber. Dá pra saber. Os posts, assim... Não, não precisa que, nem postar de, nada. De concurso vê no sorriso toda a série web, é. Você é, é. vê no sorriso. Terminou, você vê, vê no diga, sorriso. Rapaz, qual é mesmo? Aí parece que tá solteira, viu? Era o eu volto a dizer, eu sempre tinha esse filme. Não, e eu tinha mano, falado com você era. também, porque eu tava no concurso do Balé do Faustão. E eu tava força, pedindo um vídeo para alguns amigos famosos a e porra. tal. Aí ele mandou o vídeo para mim e ele perguntou. Aí eu falei: é, terminou o namoro e tal, mas tô focada agora aqui no, no concurso e tal. Mas Sim, também você é. não rendia Sim. um nada, né? Ainda demorou dois anos. Des... Eu solteira. Foi. Caralho, você é paciente. <laughs> não, mas era aquele esquema. De tipo, tentativa. Eu tava aqui, mas vivendo, né? Oh. Não, eu tava me esperando, obviamente. Eu claro também não, né? Que tava, né? Tava, claro que claro que ele tava. Tava se resguardando. Não, é, lógico que ele tava. É. Esse e... qu esses quatro anos. Eu não aquele tempo, eu não fui de ninguém. Ah, seis! <laughs> Meu Deus <laughs> e, aí, e aí, ele descobriu, tentou, eu falei que não. E aí, foram dois anos assim: não, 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 não. E aí, teve um dia que ele mandou uma mensagem velho, Desculpa te interromper, de mas desculpa te de interromper, porque, velho, eu não consigo entender a matemática dessas mulheres. Por quê? Ela fala que eu fiquei 5, 6 anos tentando. Foi conquistar isso mesmo, ela. Só de solteira Eu não dois... sei aonde tirou esses 6 ah, anos. Pronto, só de solteira foram Até dois. Aí eu já anos. me pergunto, velho, eu tento parar em casa assim, velho. Toda vez que a gente faz essa entrevista que ela fala assim, eu digo. Bora sentar e fazer deixa... esse cálculo. Mas deixa a história ficar mais da hora, assim, entendeu? Ó, Dá pro... mais não, falou, pode ser verdade, mas cara. eu não consigo. Foram 4 anos namorando <laughs> e 2 anos solteira. Não, mas é porque quando <laughs> você fala. É porque a da, da alusão de tipo assim, pô, ele tava assim, durante seis anos Não, correndo óbvio atrás. Mandando Não. cartas. Exato, <laughs> delega, e batendo sereno. Tá. Fazendo clipe. E falando tá? de loira Ai, no... cara. Aí é ele, ele aproveitou muito a vida dele. Eu também aproveitei minha sim, vida. Sim, sim. E seguimos. <laughs> ele é, Tá, tá. Vai. Ah, mas aí agora chegar um, no, no grande momento. É. Como Oi. foi o primeiro encontro é, de novo? Eu que mandei. Mandar eu, eu, mensagem. Resumidamente falando, né? Não, Avi Maria. Aí, uma bela segunda-feira. Não, você oh. mandou uma mensagem primeiro, ele ficou pirado com minha cara. É isso, uma bela segunda-feira, nove de segunda, de antes. Ele mandou uma mensagem me convidando pra jantar. Eu já tava muito sim, tempo sim, solteira. Sim, sim. E aí eu falei, beleza, vamos. Uh, porque vez eu chamava e ela não aceitava. Aí ela aceitou dessa vez. Eu digo, pô, massa O que, que eu faço agora? Eu tô, viajando, ela tô viajando. Quando eu voltar, a gente combina. Ela ok, tá bom. Aí viajei final de semana, sei lá, durante de quinta, vou ter segunda. E mandando mensagem. Aí na segunda-feira eu fiz. E aí? Não, você mandou mensagem outras vezes. Aí já tava cheio de claro saco, não, saco cheio. Rapaz. Mandando mensagem. Mentira, aí, mentira. Tá, legal, aí foi não, assim, cheio. Foi assim, aí é mentira. Foi assim. Olha você só. Você mandou mensagem. aí, tudo não, bem? Não, não é passado. Você ia jantar comigo e você me deixou cinco dias sem, sem, sem <laughs> mensagem. Mandou. Dá um intervalo aí, oferecimento. Ah, porque ele virou e falou. Ele eu virou. Eu adoro esses dias. Ele virou <laughs> é e falou o seguinte. Mano. No último dia, quando ele fez assim: cheguei, vamos se ver. Ele já tinha mandado outras mensagens. Porque qual foi a minha resposta? Nas mensagens que eu mandava, era tipo, você tá bem? Tipo, aí, boa. tá vendo que mandava? É diferente, ah, mano. Não, não tá era nada marcando, era só é. a mensagem do e dia aí, a aí, dia, paz, né? Porque realmente, tipo, a, a gente se dia falava dia. como parceiro. Um seguia o outro, Sei. um admirava o trabalho do outro. Então, tá aí bem, no dia realmente do, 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 encontro. do encontro, eu perguntei. E aí, que horas? Tipo, o lugar. Onde vamos? Normal. Lógico. É. Ou eu cagaria ou eu responderia. Ou eu mandaria uma mensagem, né, óbvio. Eu passo aí. Ah, não quero mais, não. Você fica mandando um ensaio toda hora. Olha! <risos> Olha! <risos> mano. Aí eu fiz como é, rapaz. Você fez de propósito, né? Não, nunca. É quem tá achando assim. Você tava de saco cheio dele, é então, aí, entre aspas. Aí eu falei, ah, não. Aí eu fiz. Mexe, eu você tá maluco, rapaz, você <laughs> um eu te escrever um pouco. Eu te pergunto tá. Quero te Esse, encontrar. Tipo, antes não tinha combinado. Não, mas é, não vou não. E assim, isso. Não, não rola não, Acha quieto. Não. Digo, tá bom, velho. Beleza passou esse dias em plena segunda-feira, 9 de janeiro, um amigo nosso, Avinevini, de, de cantor de forró. E aí ele fez uma eu gravação de clipe com ele, com ela, em Salvador. E eu tinha acabado de, de, de comprar a minha casa. Essa no qual a gente mora. E aí eu fiz pô, vou fazer um churrasquinho aqui. Mano. E a casa nem tinha alguns detalhes a serem feitos, tá, mas tava para morar. Aí eu fiz, vou fazer um churrasquinho, vou chamar meus amigos, tá? E aí chamei. É, é, a Vinívia de pô, você tá em Salvador? Pô, eu tô falando churrasquinho aqui, uma cervejinha. E ele não bebe, a Avenida, né? Aí ele fez assim: pô, gigante, eu vou, mas eu não bebo, não vou comer uma carne, então vou terminar de gravar com o Lória aqui. Ah, você tá com ela, chame ela. Olha <laughs> que coincidência, né? Pois é. Que coisa boa. Acontece. E eu já tomando uma, né, pai? Eu digo: vai. Já tava mais pra frente, né? eu digo: pô, você tá com a Vinívia? Pô, ele vai vir aqui. Tô fazendo churrasquinho aqui em casa, venha. <laughs> Aí ela, não, não vou não, não isso que, você dado nada em sua casa assim, o que é que vão pensar de Chu mim Aí assim, É você churrasco, digo, o que é isso É isso, churrasquinho entre amigos. Só amigos um amigo. Traz quem que Sim. você quiser, já que você vai se sentir, né, meio que... Acuada? Acuada e tal. É. A vinha vai vir, Parece que o homem é tudo vir. igual, né, irmão? Um completando o outro, pois mas nós não, é. não é igual. Um nós não, não é, nós não, é não fala as mesmas coisas. Exatamente, é, é louco, cara exatamente. Mesmo. Aí ela... Não, não, não sei. Não sei se é legal. Mano. Aí eu digo, tá bom, velho. Aí eu falei, Ave, ah, você vem, ele vou, irmão. Aí do nada a gente falou, as cachaças começaram a subir a cabeça. Eu digo, e aí, rapaz, não vem, não? Ela, eu vou. Aí ah, eu falei, ah, porque a Vini vem, né? Aí você vai, né? A Vini vem, você vem. Não sei o quê. Se fosse pro meu chamado. Aí tu então não vou mais, não. Você não quer? Não vou. Aí eu digo, não, nah, pai, eu quero que você venha. Peraí. Caralho, mano. Aí foi, foi, esse aí, foi esse aí foi nesse dia. você fui. foi. Fui. Caramba, mano. Eu fui porque eu ia pra uma festa. E só saiu de lá que hora? Pergunta aí. Sete deslizando horas. Da manhã. vai. Vender esse vem. E aí a gente ficou nesse primeiro dia. E você chegou lá que horas? Era de tarde? Eu não, ainda? era de noite. Eu tava me arrumando pra ir pro de Harmonia noite do gravou. Samba. Você se arrumou muito esse dia? Não. Não? Tá, de short jeans, não foi? Uma blusinha? Eu ia pro show da harmonia, um, de um negócio de tênis. Mas, mas, ó, agora eu dou uma curiosidade. Você tinha o um que receio, medo do que iam falar? Tinha não, que, não que do que ia que falar. Ah, eu é eu achava que, é. que eu ia me envolver com um cantor que ia me lascar todinha. Uhum. Eu ia me sofrer, ia sofrer, ia receber muito corno, ia, ver, ah, uhum. ia ter estresse. Né? É que vocês vai eu... com a cabeça de eu casar acho... já, né? Ah, ah, eu acho que é. também poderia não haver o interesse da parte dela. É. De como homem, sabe? Até conhecer outra trocar dela, ideia, não sei. Porque a gente se via muito superficial, né? Cumprimentar aqui, ah, obrigado, tá bom, trabalhando. Mas eu acho que o maior medo era. Então, a gente era nunca esse, teve um, uma troca assim, uma ideia. Eu, eu, eu namorei um cara que não era nada assim de ter é, é, fama. fama, não sei <laughs> o que. Eu já tinha uma árvore construída na minha cabeça de gaia que eu tomei. Aí eu falava, vou, vou conhecer um cantor, vai ser pior ainda. Tu não tinha achado homem que prestava? E ainda. Eu falava tá isso. Cara. E eu falava isso eu falava, velho, eu sei, eu, eu, a gente conversava muito sobre isso, assim, mesmo com essas loucuras de, de conquista, de procurar e tal. E ela falava que nada, vocês cantores tudo escroto não sei o que. Tinha mesmo. essa visão assim, <laughs> aí eu fiz, cara. Realmente o mundo da gente tem pessoas que. que são escrotas mesmo, tem pra onde correr, mas no generalize assim, não me conheça, pô. Ele falava muito assim, vamos sair pra conversar. Me conheça, pô. O me mínimo conheça, que você pode dizer conversa. é disse, pô, eu não quero. É, ele falava isso mesmo. Tu já tá falando. É só mas... você. Tá... Aí eu falava, você só tá vindo pra trocar uma ideia. Você não tá vindo pra gente Caraca. se envolver, meu não? Doce? Você não vai conhecer claro ela, que que é o seu. Mas foi engraçado. Vai conhecer envolver, o Leandro, mas porra. Vai, vai, foi, vai Leandro. Vai, foi. Eu não sei se a gente pode falar dessas coisas aqui, será? Do quê? Do que você ficou com raiva de mim e você queria só. Desliza oh, falou. Mano. Ela não queria falar, <risos> <risos> mas já falou, né? Não, é que o é que eu falo ele? Você já tava com a cabeça, tipo, ah, vou me envolver com o cantor. Vai, ah, puta que pariu. então já foi com a cabeça de casar, pô. Mas, é, mas eu. Fiquei pra conhecer É porque primeiro. tem um negócio que é engraçado. Falar. Exatamente. Exatamente isso aí, Gal. Teve um negócio que aí, aconteceu que foi engraçado. Aqui, cara. Eu vou falar, viu, gente? O professor gosta de ouvir isso. <laughs> viu, gente? É rapidinho. Rápido. Tá pra ouvir daí, galera. E é... eu já sei o que aí é, eu vou me. Defender? Óbvio. <laughs> Tamo aqui com Óbvio, você. Obviamente. <laughs> Tamo com você. <laughs> Aí eu fiquei com o Léo. Você tá com três homens aqui nessa <laughs> Mas Matei um monte de mulher é... ali mesmo, cuidado, cara. Todas armadas. Eu fiquei com o Léo, ficamos, eu fui pra casa. Sete horas da manhã. Ele não insistiu pra ficar. Mais feliz também, ou mais feliz feliz, feliz? feliz, feliz, boa, né? pão. Entendeu? Pronto. Aí no outro dia eu voltei pra casa dele. Eu fiquei ficando com ele essa semana toda. Foi tipo segunda, terça, quarta. Acho que na quinta ele viajou, na sexta ele Nossa, viajou pra fazer show. E ela então. não queria, né? Minto, na sexta tinha baile da Santinha. É, era, que era janeiro. É, de verão. Aí eu já comecei a ir pro baile já escondida, entendeu? Tá. Aí a gente já tava ficando tá escondida ali, pra caramba. Tá. E aí passaram, sei lá, uns três dias segunda, terça, quarta. Nada dele tentar nada, né? Aí eu cheguei em casa, falei, minha mãe. Tentar nada, no caso. Tem demo. Tem é. Entenderam? Aí eu falei, minha mãe. Deixa eu te falar. Eu acho, só as conversas. Eu... Eu... É, só as conversas. Eu falei, aí eu, eu falei com minha mãe, ela e aí, tá gostando? Porque ela que me incentivou aí. Ela, você precisa ir conhecer as pessoas, não sei o quê. A minha mãe acha que ele é viado. Que ele não gosta, não. Porque minha sogra é bem desbocada. É, minha, minha mãe é bem. Fulerá. Aí, minha mãe, é mesmo? Eu falei, é, nem tenta pegar meus pés nada. nada, nada. Aê, Vou de defender ele, Léo, agora. Isso Ai, é um homem que tava o homem respeitando é desde o primeiro minuto a Ai. mulher da vida dele, porra. É isso, Léo, né? tamo junto. Valeu, Leandro, moleque. O caralho. É, entendeu? Brocar pro brocar, irmão? <laughs> aí, ó. Entendeu? Já tava vivendo essa fase é. aí, é. É, antes É normal, né? Você quer uma coisa diferente. Só que eu digo, velho, vou dar uma segurada. Agora vou me defender, né? Porque tá? Agora... ela já tá toda com o pé atrás. É, é exato. Pô, vou dar uma segurada, porque. Pô, tem um tempo que a gente vem falando, mano. Tem um tempo que a gente vem tentando se envolver. Fosse. E eu me conheço, mano. Principalmente naquele período. Deus, Solteirão. Eu digo, velho. E tanto é que ela falou aqui, ó. Eu conversava com meus amigos e, pô, velho. Aí os caras comentavam, pô, velho. E o pô, tá fazendo com doce ainda, velho. <laughs> <laughs> tá fazendo charme ainda, eu digo. Aí os caras, pô, é mesmo, velho. Pô, que viagem da porra, não sei o quê. Só que os meus amigos sempre foram assim. De dizer, pô, irmão, eu deixa a Baila, falar, a hora vai acontecer. Os caras nunca foram dizer assim, pô, pra tá é. fuder, mano. Graças a Deus, Calma. mano. Meu ciclo de amizade, os caras são. Calma. De... É. Eles entendem. Não, que deixa ela lá, se bota aqui você vai curtindo sua vida. Não, na hora que tiver rolar com ela, vai rolar. Eu digo, não, é. Mas deixa eu te falar, mano. Quando ela vir agora, eu só vou. Respeitar o máximo. Não, só é, vou, o só vou vou mandar ir embora. Marcha. Se ela Mas vir foi. falar comigo, eu não quero é mais. Exatamente. É. É, é, mais um é tchau. Eu, eu tinha isso, não botei nem isso na cabeça. Diga. Porque eu comecei a tomar um certo ah, ranço. Só. assim pô, mano. Muito doce. O não. mulher tá me achando o quê, mano? Cara, gente boa pra caralho, parceiro, educado. Alto. Do bem, bonito. bonito que, que, careca, cheiroso, danço, que mexe os pés, que mexe os pés. Jogo do bolo e danço. danço. <laughs> peitoral, cheiroso. Trabalhador caralho. Seis anos, né? Seis ba... anos. Eu no eu não pise ninguém, não tomo o que é teu pai, teu mãe, teu irmãos, mulheres, ó. Honesto. honesto. todo. Digo... <laughs> Paga por 7 todo mês. Todo mês, pô. Honesto todo. É honesto é todo. Bom. Aí eu fiz. Não, quando ela vier agora, esqueça. é diga, velho, vou mudar a chave aqui, porque até o comportamento dela comigo já era outro, Tipo, uma... você nota quando a pessoa é de responsa, né, mano? Sim. Todo respeito às demais, mas você nota quando a pessoa é e não é de responsa, eu digo, putz, mano. Acho que eu vou ter que mudar meu meu approach. É, meu pensamento aqui sobre o que eu ia fazer e deixar de fazer. E aí comecei a. Antidônia Vocês se apaixonaram junto, eu... rápido? Se pegava assim e beijava. Eu. Vocês se apaixonaram rápido? Se sentem assim? Eu por ela, sim. Ele por mim primeiro. E você? Eu demorei um pouquinho. Mas, tu é... mas é verdade, mas é porque foi tudo muito intenso. E eu tinha muito receio, medo, entendeu? Então eu acho que eu fiquei mais. Na, assim, na defensiva. Não foi tipo porque eu não gostei dele, eu não teve química. Não foi isso. Eu tava realmente com muito receio. Acabaram então, de sair do relacionamento também, né? Foi. acabado não, não dois, dois anos, anos já? É. Nossa, acabei de lembrar. É. Tá, e aí você. Não, Todo tá engraçado. É, eu fui então, pra eu falei fui, pra minha fui, mãe. É. Aí... Então, às vezes a gente se deitava, dormia junto e tal. E eu sigo na onda. Digo, porra, velho. Eu onda, me conheço, volta a dizer, se eu for, no dia seguinte eu não vou querer ver a cara. Uhum. <laughs> Por Deus, pela minha filha, pelo amor de meu pai que Deus tenha. Eu digo, pô, não vou segurar, vou tentar mudar, com vou essa tentar mudar, aqui. né? Ser 30 anos solteiro, Exato. agora eu quero namorar. Vou é, tentar eu, mudar. Eu tô gostando dela, da companhia, de assistir um filme, de trocar coisa que eu não não vivia como a gente, né, tem vivido e tal. E eu digo, Deus, na hora certa eu ataco. <risos> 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 Ou deixa ela e tomar. E aí foi isso, cara. Na hora certa fui, aí então, e agora a Lisa uh. aí. <laughs> e nossa, que criança linda, esperta, é, mano. Ele nossa Senhora, é. mano. Mas então, pera aí, na hora que foi, você já falou: é isso, eu vou casar com essa mulher, vou ter filho, vou ter viver. Foi, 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 foi essa foi. sensação. Exatamente. Desde sempre. A gente começou... Eu sempre falava com ela, a gente, eu não vem nem meses, não, já pedi um mês de namoro, quer casar comigo, já. Foi. de aliança, aí tomava, não quero mais, vamos separar, e volta até outra aliança e não, não. Eu tenho uma coleção de alianças. O meu pai de não noivado. tem a dele. Eu tenho coleção de noivado. Eu tenho umas três noivado Três alianças de noivado dele. Tanto que ele terminava e voltava. Toda vez que ele voltava, eu quero outra aliança. Ah, é. Que aquela amaldiçoou, né? Aquela ali eu não quero mais. Era bem isso. Pá. Aquela ali tá maldiçada. vale né? não quero. Aí ele vinha com a aliança. Eu falei, isso. Aí terminava, eu tomei a aliança, garota Aí vinha com outra. Nossa, a história de vocês vem muita persistência uhum. com Muita, doce. muita resiliência com o <laughs> e, e detalhe. E muita e muito, persistência com o persistência. <laughs> E muito amadurecimento, porque, cara, a gente era massacrado nas redes. Era muito. Mas por quê? Massacrado no sentido assim de deboche. Sério? Por quê? As e pessoas não iam. Hoje como... não. Um é, casal não levava realmente... a sério a gente. É, exatamente, não levariam, não levavam a sério a gente. Como é como casal. uma fera ali, um. Tipo assim, outro. ah, aqui esse casal aí olhou. Toda hora vai falar, volta sei o quê. Atualmente Mayra... <laughs> é Maiara, é perdão, eu sempre confundo. Eu não sei. Com, então. com... Com... Fernando. É, As era basicamente isso tal. que a gente vivia. A gente viveu isso, cara. Pelo amor de Deus, até isso aqui. Eu sempre confundo, eu acho que é Maiara. É Mas maior. também, se não for, é, é outro. Maiara. Né? Maiara e é. Fernando? É. Ó, como de lá em Salvador, quer tem o cu, cara? É. Fiquem junto de uma vez, vocês formam um casal massa, por favor. Faz como a gente aqui, mete logo um filho aí, Fernando. Resolve o B.O., enfim. E aí, a gente era visto dessa forma, cara. Isso Mas foram muitas idas e vidas. Isso me muito. A mim, principalmente, porque. Léo, hoje a gente conversa e a gente fala disso abertamente, mas muitas pessoas achavam que, sei lá, era traição ou discussão e não existia isso de fato entre a gente. Ele simplesmente acordar e falar, não quero mais. Uhum. Aí eu falar, tá com o quê, meu filho? Foi o que aconteceu? Ele, não, não quero. E hoje a gente, ele entende principalmente, que eu acho que é o mais importante de tudo, que era uma falta de maturidade. Ele tinha um medo também de, de entender que, ela, que ele tava gostando de fato de alguém. Mítico, entendeu? ligão. Imagine, cara, você no auge da sua puberdade. Eu imagino a tua puberdade. <laughs> o cara de Aí... ah! Ah! É gritado de casa. Aí você. Tipo, com condição, né? Tomando Num... as testosterona, né, irmão? Pô, viajando o Brasil e o mundo. Conhecendo a o... a satisfação apenas sua mãe, seu pai e suas irmãs. Bem e é o seu trabalho, de fato. Sim. Aí, do nada, você se vê apaixonado por uma pessoa. E tipo, caramba, mano, tô voltando para casa. No meu dia de folga, tem que dar atenção a essa pessoa. Tem que ficar dando a vista que, que eu tô fazendo. Mas não era por minha causa, não, tá? Eu nunca fiquei no pé não. não era, mas era mas eu. Mas pelo que ele tá falando, ele... eu acho que ele não se sentia pronto. Exatamente. Era isso aí. É isso aí. Então eu voltava, eu sempre gostei de meu churrasquinho em casa. De juntar meus amigos e Eu queria ir pro pagodes, cinema, queria jantar. Ele não tinha essa rotina com ninguém, eu nunca acho, teve. Mano, eu vim conhecer cinema um dia desse. <laughs> A primeira <laughs> vez que ele Tô foi no cinema de... foi comigo, inclusive. Com ela. Porque nunca passei lá, vamos. Pro... Eu viajava tanto pra turnê como pra férias, pros Estados Unidos. Quem disse que eu já fui na Disney? Mano? Não dá tempo. Nunca tinha ido. não? não nunca é, pra tinha balada ido, mesmo. Nunca, quis. nunca nem pensou, né? Aí, aí do nada né? conheci com ela. Sabe, coisas assim, tipo. Diferentes, né? Porra. Não, eu não tô pronto pra viver isso ainda. É, no ritmo de vida que eu tô agora, pra eu namorar, a pessoa tem que ser igual o mítico. Exato. Assim, Por quê? <laughs> tô aqui, Então, mas você não quer, <risos> mano. <risos> o cara vai é sair. É porque eu tô falando assim. É porque eu não tô preparado. É, ah, olha o ritmo da minha vida, irmão Então, só você é, entende. Agora chegar em casa, fazer uma E aí eu chegava em casa e tipo, caramba, velho, quero sair com meus amigos pra tomar uma, queimar uma carne em casa, rever minha família. Ou mais suave, não, meu. mas tem que dar atenção ao namorada. Aí eu. Despirocava, mano. Eu digo, ah, velho, não quero mais, não, velho. Era assim. E era assim, cara. Mas, mas eu gostei, tipo assim, gostei, assim, entre aspas, vocês deviam sofrer com isso, né? Muito. Mas o lance de, tipo, falar e ser sincero, de, tipo, pô. Eu falava sempre isso. Eu não sei, não mano. Quero. Eu não, me senti... não, mas ele não explicava, não. Ah, tá. Era assim, eu não quero. Então Aí você falava... se culpava às Aí vezes. Aí eu falava, né? mas aconteceu alguma coisa que você não gostou, ele? Não, não. Só não quero. É porque eu não sabia assim, mano, literalmente conversar sobre. Ele não sabia conversar, dialogar. Ele nunca teve ninguém. Então ele, e eu namorei muito tempo. Eu namorei cinco anos, depois eu namorei quatro anos. Então eu sempre Experiente. fui da conversa. Não, não se é mas <laughs> eu, mas <laughs> eu tipo, de, Vai, a gente precisa conversar. Se tem alguma coisa errada, ele não conversava, sempre não quero, beijo, tchau. E foram, e aconteceu isso várias vezes. E aí tem uma hora que eu cansei. Eu acho que foi nessa hora que meio que virou. Porque a gente tentou tudo, tá, gente? Quando ela cansou ele já estava apaixonada. Ah. E aí se tornou mais difícil se afastar de mim <risos> Fala <risos> Oh and now oh, we go oh, Bota a voz, bota a música de fundo mas a, a, gente tentou, a gente tentou várias coisas Assim é, de, de terapia De muita coisa assim Pra tentar, eu falei, Léo, essa aqui é a última carta que eu tenho aqui na mesa. Vamos tentar isso aqui. Mas que legal que vocês tentaram. Tudo, tudo que vocês tinham pra tentar. Mas sabe, né, essa é. tatuagem aqui, ó? Resiliência foi pro carro dele. Porque eu falei, meu amor, eu fui resiliente. Porque. Mas ele também tô... foi um pouquinho, esperando tudo? Também, exatamente. E... Não, ele, é, foi, ele foi insistente. Óbvio, valeu, eu fui resiliente. Aí. Ah, entendi. Ah, eu passei pelo problema, é. superei e vim. E detalhe, vi, aí eu entendeu? chegava de viagem, fazia isso, terminava, não quero mais, sem motivo nenhum. Dava dois dias, tava Aí tu passava tia, a cachaça, né? enquanto com os amigos e a família. Ia pra lá com um buquê de flores. <laughs> Falei, Inês, Aí ela olhava tipo, ah, voltou. Saudade né? dela. Porra, mano. Loucura, não, era sempre velho. assim, era tipo coisa de dois dias, três dias. E a gente dias. voltou na pandemia, né? Mas o que, que foi a chave pra você falar, não, não, é isso que eu quero, cara, eu tô preparado assim, não sei. Se... Eu já sabia que a gente tinha que estar junto, porém eu não sabia como lidar com isso. E a pandemia que eu digo, velho, é, é ela que eu amo, é ela que eu quero estar perto e vou ter que resolver essa porra agora. Se eu brigar, se desgastar, no tempão onde eu ia em casa, o pau vai quebrar aqui, a gente vai ter que resolver aqui. E foi na pandemia que eu intensivei também minha terapia. Que nos ajudou muito. Que da hora. É, é, eu acho que é ainda mais para essa parte emocional, para nós homens, assim é muito importante, porque é isso, é, é difícil ter uma referência. Às vezes, eu, eu entendo o que ele disse de, de querer saber o que quer, mas não saber o que fazer. Porque... Exatamente. Eu vou falar da, da minha parte, assim, tô solteiro. Aí eu fico na minha cabeça, tipo, caramba, tô solteiro meu trampo tá indo benzão se começar a namorar e começar a dar tudo errado tem mais uma pessoa para cuidar é, não sei o que, é que e tal terapia. e eu não sei se eu quero ah. também aí eu com... isso eu comigo tá é Sim. mas eu acho que era o que passava terapia. na cabeça dele também Léo eu, eu realmente falei assim eu não quero mais para mim não dá eu tava realmente com minha cabeça tava para explodir porque ele não me deixava viver real ele falava eu não quero mais vai viver sua vida dava dois dias ele começava a ligar Aí eu bloqueava, aí os amigos ligava, aí ele batia na porta. Era assim, era muito, ele era muito insistente. E eu falava, você precisa se resolver com os seus sentimentos, porque isso tá me afetando psicologicamente, não está me fazendo bem. E aí teve uma hora que eu falei, não quero mais, e, e fechei portas mesmo, assim, falei, vou viver minha vida, ele também. Foi bem no carnaval, foi no carnaval de 2020, inclusive. Foi. Foi no carnaval de 2020. E aí, pronto, a gente ficou um mês. Foi, ficamos mais, mais de. Ficamos um mês sem se falar. Foi o maior tempo que a gente ficou sem se falar. Eu Muito falei: bloqueado. Não, não tava bloqueado, a gente realmente e terminou. Evitou, né? Ela me bloqueou uma vez. <risos> <risos> algumas, algumas vezes. Eu digo: ah, ela me ama mesmo. <laughs> e aí, ele, eu acho que teve essa virada de chave na pandemia. Porque eu acho que teve muitas situações na pandemia. Teve a parada, parou o trabalho, parou o que ele vivia. Pa, pa, teve um problema no pé que ele teve que fazer cirurgia. Eu, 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 fiz, eu fiz o ano de 2019 inteiro com o pé quebrado você falou foi. aí foi, foi. eu então, acho foi, que ele se tá sentiu bem. muito Nossa. vulnerável também do tipo o que é que realmente importa porque essas coisas vão Me parar é. e o que é que eu vou priorizar da minha vida entendeu é, na FDM, a gente deu mais valor à família a pessoa que tava muito, do, do lado ou então é. imagina potencializou que... isso que já valorizava né? e que era é. sozinho começou a se perguntar tipo pô isso eu imagino você nem né? isso de a música acabar não sei o que eu, eu estar... volto para casa é... fico sozinho é, exato, a mulher que eu amo exato, tá lá tá longe exato. foi isso exatamente aí. exatamente e foi basicamente o que eu acabei de dizer eu vou chamar, ela gosta de mim, isso é notório. Vou saber se realmente ela ainda tem interesse em estar comigo, mesmo com todas essas divergências e tal, essas idas e vindas. Até porque tem hora que a gente perde a admiração também, né? Chegou, graças a Deus não chegamos a esse ponto. E aí eu disse, cara, eu quero, tá ligado? Tô disposto, quero mesmo estar com você. Mas você vai ter que me ajudar também. Nunca fiz isso na vida. É, <laughs> é, exato, você vai ter que me ajudar também. É, eu tô passando uma situação... Punk aqui, que é da lesão, não tô bem psicologicamente, eu tô sem trabalhar. Creio que você também, mas para mim tá sendo muito mais punk. A minha rotina era muito, é muito louca, né? Mas naquele período, tipo, caramba, você se vê dois anos sem. E criando expectativa. Ah, vai ser só dez dias, quinze, né? No início um da mês. pandemia foi assim. É. Um mês, do nada virou dois anos. E aí foi que realmente todas as, as divergências que tiver, tivemos era, velho, por que você tá agindo assim? Ah, por causa disso, disso, disso. disso. A gente conversava coisa que a gente não tinha. Porque eu tinha fuga do trabalho. Mesmo sem querer, a gente brigava e eu viajava. Ah, vou trabalhar. Viajava obrigado Tá, sim. Tentava responder e conversar por WhatsApp e piorava a situação. Quando eu voltava, qual era a minha fuga? Família e amigos. Churrasco e cervejinha. Não queria conversar. Não, mano, eu tinha na minha cabeça que meu relacionamento não deveria ter DR. É. DR é chato. Eles Meus amigos falam. Fala, véio, mas tem que conversar como é que. Não, não tem que ter meu relacionamento, não. Não quero que seja igual todo mundo. Não sei se a palavra <laughs> certa. Mas todo relacionamento tem discussão. Não, o meu não vai ter, irmão. Eu falava isso, cara. Olha que loucura. Que loucura. Mas com a terapia, eu acho que você teve um Muito discernimento, bem. né? E, cara, e, e já que você falou, tipo, pô, você se vê assim nessa constância. É, é, como é que é o conflito, né? É um Entre conflito, do Coração, cabeça, pô, se eu fizer isso daqui. Ah, mas igual... quando a gente é exposto pra caramba. Cara, e. Quem sou eu aqui, né? A sessão terapia com o Léo <laughs> Mas que é porque eu vivi isso, literalmente assim, envolveu diversas situações até eu encontrar esse eu marido para Lore, sabe? Situações que até então eu só vim descobrir na terapia. Começou é a relação com seu pai. Começou é a relação com sua mãe. Aí você vai vai se esclarecendo é, nessa, exato. Vez, tipo, nossa, agora eu sei. Como você trata fulano? Como você trata siclana as pessoas? Da... Como é você no trabalho? E eu, eu, nas primeiras sessões, digo, acho que maluquice isso é essa, velho. O hum. que é que tem a ver minha relação com a mulher que está me perguntando de trabalho, de minha mãe, de meu pai? Quando você vai ver, junta tudo, cara. Porque tem fatores ali que acaba. Que, um exemplo, tinha atitudes de meu pai que eu levava pro meu relacionamento. Atitudes essas que no tempo de solteiro eu não aprovava de meu pai. Eu digo, caramba, mano, eu tô sendo a mesma coisa que meu pai, e coisas que eu não gostava nele. Da hora. Tá ligado? Então na terapia, isso. você, uou! É isso que eu tô fazendo, doutor. Eu não quero ser isso de meu pai. que eu não gostava dessa atitude dele. Uhum. E eu tô sendo isso com a pessoa que eu amo. Então, envolve várias situações, tá ligado? E tipo, porra, mano, por que eu não quero namorar? Ah, meu pai sempre falava que, tipo, ah, não tem que se prender a ninguém agora. Calma, tá muito sério. Vai trabalhar. Exato. Então, sabe, você fica nessa. Eu não tem que confusão mental. o fica, é. E aí, foi, eu digo, pô, na terapia você começa a abrir a cabeça e dizer: nossa, mano, que mundo louco. Eu tratava eu, eu... certas pessoas porque meu pai me criou assim. Com certeza, né? Ah, mas você é frio. Não era. era. Você não demonstra carinho, amor, do caso... É uma pessoa que, às vezes, nunca recebeu tanto, não sabe... Entende, é isso mas... aí, ela, ele. é isso aí. Enfim. <risos> <risos> vale isso pra Baena, Ó, os não os não é baiano, né? Os baianos não dá, mano. Eu conversando <laughs> com o baiano, ele lá, ele lá, ele <laughs> lá, ele aí, Eu aí. falei, porra, não dá, fiz... vida que eu vou já logo... Aí eu fiz, caramba, fizemos... Uh, enfim, cara, fizemos diversas situações, assim, pra gente poder estar junto. A gente passou por diversas aprovações. A gente passou aprovações. por muitas coisas. E eu acho muito importante, Léo, estar tá falando sobre terapia aqui no podcast, que tem tanta muito audiência, bom, porque... Eu passei por essa situação com ele da do preconceito com a terapia, entendeu? Ele falava, eu não sou louco, eu não tô maluco, eu não preciso. Meu pai falava isso. Entendeu? Eu não tô maluco? Pra que ele que é Mano, moleque de favela. Uhum. Sem. É, é, Instrução. Pelo amor de Deus, gente, não me entendam mal, mas falo por mim. É, era muito difícil o acesso a certas coisas, as informações principalmente e tal. Era muito básico ali. Então, com a terapia, quem faz terapia psicológico, psicólogo é doido. Uhum. Tem que ser tratado. Na verdade, de é psiquiatra, que não é Psiqui... doido, mas Enfim. que tem uma. Não, mas é isso. Doido não se é, é, é assim, pessoas de... assim, é. que têm problema mental. Trocadas, né? Enfim, e eu tinha isso na cabeça de criação de moleque. Ah, eu vou fazer terapia? Que eu estou maluco, eu fazer terapia? Ué? É, eu fiz um pouco de terapia. E aí quando Entendi. eu fui começar a fazer a terapia, eu falava assim: é, mas eu sou conhecido. E se a pessoa virar pra outra pessoa e contar tudo? Uhum. Aí ela fala assim: não, mas Esse é, é segredo. Arrecer. Eu Exa falei: Mano, me conta o segredo, eu conto tudo no outro dia. Pois é. é. Aí, pra eu fazer <laughs> terapia, ela sabe, falava ele, isso. Eu vou contar minha não. vida pra pessoa. Eu falava: é, é a profissão dele, você, da pessoa, você vai contar. Então, vale. foi, foram. Que gente. Velho, né? né? é difícil, mas quando Ai, você se ver... abre lá ele, meu irmão. Não Velho, é sério, é difícil é. Nas, primeiras, nas primeiras sessões assim. Mas quando você se sente à vontade com a psicóloga, meu irmão, você fala até demais. Você é fala coisas que você nunca escutou você falando. É louco isso? E você né? começa a realmente ter entendimento de, de diversas situações. Mas você, meu Deus do céu, e a, a psicóloga só fica assim, ó. Uhum. E aí no final da sessão, eu tava nisso isso aqui, Léo, é por causa disso, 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 disso procure trabalhar isso. Tente mais exercitar esse tipo de coisa, de atitude. E você fica assim. Caralho. E, e ajudou muito no relacionamento da gente, porque teve um amadurecimento de ambas as partes, mas eu acho que teve um amadurecimento muito de Léo. Enquanto, enquanto quis, homem, independente dela homem. É, ele quis mudar. E Nossa, eu cara. falo assim porque realmente era, e ele sabe disso. O Léo era muito machista. Então a gente batia muitas situações. Mas não assim. tempo de hoje você falou uma coisa com é. Peraí, pô calma ele era machista não era em várias situações dessas situações mesmo dele não Também não, não, era, não aceitar algumas situações do pai e refletir isso em mim eu não aceitava é. voltava para ele, criação, ele era. e não. não era por maldade não era tipo assim é o jeito que aprende não tô enxergando tipo assim é justamente Exatamente. entendeu mas Exatamente. eu tinha que alertar ele eu falei essa situação eu não quero então ele ia para terapia batia sobre isso voltava e mudou muitas atitudes muitas um, atitudes um de, exemplo tipo... vamos de surpreender, de tipo, hoje mesmo ele faz mais surpresas para mim do que eu fazia muita surpresa para Léo. Sempre tava ali mostrando amor e tudo, mas Léo era muito frio, como ele falou, era muito Assim, não demonstrava carinho e tudo mais. Então, ele veio mudando. E hoje ele não tem medo de demonstrar isso. Porque eu acho que uma parte do machismo é essa. É o um homem não querer demonstrar que ama. Não gosta. Não é machista de tipo. Né? Na, nada sim, disso. Sim. É de tipo assim. Porra, eu não vou demonstrar meu sentimento. Não vou demonstrar que eu gosto Sou dela, homem. Sou porra, homem. homem não, porra, vou, porra. não vou mostrar sim. que eu sou fraco. Não vou chorar. Não vou entender Era é tipo muito isso. Era muito isso. É foda. Aquele cara. Né? Ah, mas ah, eu acabou imagino acabou também, né? Os caras né? É um. Um cara negrão na Bahia, na onde você nasceu há não sei quantos anos atrás, imagina também como devia ser. Exatamente. Então, é, é muito louco. É, é... Tipo, a gente vai crescendo assim, né? E, e, e se torna uma autodefesa. Tá ligado? Era um bloqueio que eu tinha. Eu digo, pô, eu não vou também demais que eu posso. Qual é mesmo? Qual é a intenção? É. Da ele chama muito tá isso. Não, tô cont... eu, outro dia eu confundi. Ele pedir, ela, pode saber pô, a menina tá comigo por quê? Aí ficava todo cismado. Não queria durante cinco bloqueado. anos, pra que, é que ela tá querendo agora? Entende? Imagina. Aí o conflito vem mesmo de forma absurda. E várias perguntas, vários questionamentos e tal, por que agora quer? E não tô entendendo. <laughs> era, era assim, era assim, era tipo, assim. Tipo, volto a dizer: meu pai sempre foi assim. Volto, sempre vou apontar meu pai, porque esse lado que eu tenho é muito dele. Minha mãe já é aquela pessoa, ah, meu filho, vem, sabe, coraçãozão e tal, meu pai, peraí, quem é? Mais desconfiado, desconfiado, né? Né? É. Exatamente. E volta a dizer, era uma autodefesa minha, um bloqueio, não era por maldade, era porque tipo, era aí, mano. Eu, eu entendo, Oi. a gente recentemente teve um papo desse, né, falando do, até dos nossos pais e tal, a gente contando aqui, e eu falei, mano, verdade, né, eu lembro a primeira vez que eu dei uma, que meu pai me abraçou assim, do nada, eu fiquei tipo... Se, é, sem entender, exato. porra, Adriano, me abraçou. Isso é muito comum, <laughs> é, né? É, mano. Mas é muito legal vocês estarem falando disso aqui, cara, porque a gente tem a visão de casal na internet, eles são perfeitos. Ah. Eles não, a gente passa por muitas aquilo. coisas. E vocês falando disso, a galera agora, pô, que da hora, eles também sim, procuraram a que mano. Eu acho que um dos porquês as pessoas é, não se identificarem, porque eu, era o que eu falava muito pra Léo, tipo, a gente terminou várias vezes. A gente não botava a público assim, o que é que tinha acontecido, mas diversos casais passam por isso. Termina e volta e briga e não olha na cara e volta e. Ah, e por não, não serem Postos, tipo assim, não passam por essa situação toda. A gente, a mídia toda tá em cima da gente. Então, a todo momento que o Léo terminava, aí tinha alguma exposição e tudo mais. Então, eu falava, a gente é muita hipocrisia. Porque a maioria dos casais passam por isso. As pessoas tô, brigam, as pessoas terminam, as pessoas não querem olhar na cara. Aí volta, conversa. Então, eu tentava não me abalar muito, trazendo para esse lado real. De Lorena pessoa, não Lorena famosa, não Leandro famoso, entendeu? Eu falava... A gente tá se conhecendo, eu não nasci com ele, eu não conheço ele, eu tô conhecendo a família, tô conhecendo os amigos, tô conhecendo é ele. Bom, ele é a mesma coisa comigo, são, é uma outra criação, querendo ou não, totalmente diferente da minha. Léo veio de uma realidade, eu vim de outra realidade. E a gente precisa também entender tudo isso. Então, com certeza vão haver conflitos, a gente precisa conversar, precisa se entender. Em todas as vezes, pra fazer isso acontecer. E eu acho que o porquê disso ter dado certo, além da gente querer muito se amar isso muito. Que eu ia falar, vocês queriam, pô. A gente aprendeu sobre o diálogo, realmente, durante a pandemia. E é o que Léo falou: ah, tem que resolver, vamos resolver aqui. E eu acho que foi por isso que, que a gente conseguiu fazer com que a nossa família é, é, funcionasse, a gente casou na pandemia, tivemos lixo na pandemia, então... Foi, deve ter sido uma bênção pra casa de e, vocês, E, né? e ainda tá assim, cara, por mais... Por toda essa evolução que tivemos e tal, a gente continua ainda em evolução, porque Total. vira e mexe a gente tem erro. Mas irmãos. vai ficar assim pro resto da vida, e, Sempre! Tipo, a, tem alguns momentos mesmo, por exemplo, a gente precisa... Ah, tem uma parada aqui que não tá ah, não foi legal que você fez e vice-versa. Tem momentos que eu não quero conversar. É... E um respeita o espaço do outro. E uma outra hora a gente conversa sobre o assunto. Mas eu sempre Eu quero é falar sobre agora, entende? Agora não... eu tô nervoso. Exato. Agora. É... É... Exato. E, é muito, ah, do... e é muito da situação. E também existe a conversa. Porque antes a gente não queria conversar e meio que esquecia o problema. Existe o problema, ele não quer conversar. Ou eu também às vezes não quero conversar em alguma situação que eu não gosto. Damos o tempo, ele, e aí vamos conversar agora. Ele mesmo me chama para conversar, coisa que no passado nunca aconteceria, entendeu? Então, acho que tem amadurecimento muito forte depois do casamento, depois de Liz. Isso o amadurecimento veio muito mais assim Impressive. pra gente. E ela é uma bênção assim na nossa vida. Acho que tudo é agora é em função dela também, né, amor? Literalmente. Ela foi, literalmente. vocês planejaram? A gente planejava, Era um sonho, mas. É sonho nosso, muito mais meu. É? É. Muito mais eu meu. Eu sempre quis ser pai, assim, desde quando desde, a gente começou a namorar. Desde sempre, cara. Sempre falava. Na minha comunidade, na Boa Vista do Labato, eu falava, pô, eu quero ser seu pai, mano. Quero ser pai. E, assim, e, esse cara tá maluco, rapaz. <risos> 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 Nem esperma você ainda tem, porra. Esqueci de ser pai. Eu digo, velho? Não, não sei. Deve ser incrível ser pai, mano. Via, o, os meus amigos, é, de todos eles, assim, eu sou mais novo, né? O molequinho já andava no meio dos caras, é, velho então como. você foi aquele amigo que os amigos viu crescer tipo exatamente lá, viu ficar a primeira exatamente. vez exatamente é o que era o responsável né tipo leva a léo que você é responsável era o responsável por ele dona marina posso levar a léo <laughs> é, Tá na minha responsabilidade então era o molequinho da o mascote da galera da turma exatamente o moleque da música o que, tipo, dançava, sabe? Tipo, vai, Lelé, o de dança, né? Aquelas coisas. Então eu adorava estar no meio dos caras mais velhos. E foi o lance da, até mesmo de amadurecimento, essa vivência, assim, com os caras mais velhos, mais experientes. E aí eu fiz, pô, cara, eu quero ser pai, mano. Como é ser pai? Eu perguntava pros meus amigos. Moleque, curioso. Aí na hora que eu comecei a namorar com ele, eu quero ser pai. Eu fui meti um chip logo. Foi. Falei, opa, agora não. Eu tinha. Quantos anos, amor? 20. Ah, 23 é anos, sei lá. Novinha. 23 anos. E ele. Como ser pai? Como ser pai? Como isso mudou pra você? 30 anos. Eu tinha o quê? 28, 27. Na pandemia. É, você tinha, sei lá. 6 anos de diferença. 27, enfim. Eu tinha 23, 22 ah, pra tipo, 23. 23 anos também, mano. É. Nossa, <laughs> nossas histórias batem. Tá vendo? Ah, eu era muito novinha e ele fazia isso com muita certeza. Tipo, eu quero ser pai. E Até na hora do sexo mesmo, ele fazia de tudo pra me engravidar. Falei, meu filho, pelo amor de Deus. Eu falava, essa posição aqui dizem que engravida. <laughs> é, né? Ele eu tava, tava ne... no foco. E eu falava, bem E na minha eu cabeça. agora, uma, era hora, assim, uma a... hora esse chip vai bater errado. <risos> <risos> e era tipo assim: eu falava, cara, olha a minha cabeça. Ele terminava comigo toda hora e queria um filho meu. Eu falava, mas esse cara não tá doido. da cabeça vai meter. Eu, você me tava, maluquinho, eu mano. tava, e eu falava assim, não. Eu vou colocar um chip, aí coloquei o chip pra bloquear. E aí veio a questão da pandemia. E aí também entrou o boticário, porque a gente sempre manteve acesa a nossa chama. Não. É sensacional. Já que tá falando desse clima quente, o Malbec fala sobre. É. <laughs> caralho. Oh, muito garoto propaganda. Ai, Ai, garoto. A gente sempre manteve, eu sou mancesa. Mas, enfim, quando começou a pandemia, aí a gente começou a ficar muito bem, assim, passamos um ano bem. Porque assim, na pandemia, eu tava casado, muita gente se separou, muita gente aí não tá deu bem. certo. E, e eu falei, caramba, quem sobreviver à pandemia aqui, convivendo 24 horas por dia. É pra sempre, dia, pra sempre É pra sempre. E aí passamos pela situação, o Léo perdeu o pai também na pandemia, foi outra situação bem complicada. E aí depois que ele perdeu o pai dele, eu comecei a ficar mais, com mais vontade de ter filho, entendeu? Por causa dele também, do tipo, pô, a casa tava vazia, a gente tava, sabe? Eu falei. E um, um PS, assim, quando a gente de fato se consolidou na pandemia, eu dizia assim, caramba, acho que agora. A gente tá firme. Eu já chamei pro papo. Eu digo, velho, eu quero ser pai. E aí? Tô ficando velho. Você falou e isso Foi assim de... mesmo eu falei, velho, eu quero ser pai aí. Ah, mas é assim, ainda não sei. Tem minhas incertezas, meus traumas. Devido às idas e vindas, né? Sim, claro. Digo, cara, acho que eu já te provei bastante nesse período aqui. O quão eu quero estar com você. O quão eu vou evoluindo, o quão eu vou buscando a minha melhora como pessoal para estar com você e tal. Ah, não sei. Eu digo, velho, eu quero ser pai, mano. Eu já tava assim, cara. Já é impaciente. É, é tipo. Ou eu vou ser pai ou a gente não vai dar certo. Caralho. Ele tava tá ligado? pedindo muito, real, um filho. E eu aí... tava certeza, assim, absoluta. Eu digo, velho, eu quero estar tá com você. Eu quero ter um filho com você. E eu sempre falava desde o início, eu, mesmo que brincando, porém, sempre com a verdade. Eu digo, você vai ser a mãe dos meus filhos. Você vai ser não assim. falou isso pra toda, a mulher. De... <laughs> <Pô, aí>, Uma <que risos> <mano>. hora <Morou> <laughs> dá certo. Caralho, Eu, né? Ei, meninas, cara, amiga de igual é brincadeira de vídeo. Ele porque. é brincadeira. É brincadeira. Brincadeira. Ai, cara. Brincadeira. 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 E aí eu comecei a botar essa pressão Uf. assim, tipo, ei, quero ser pai. É. E aí, passou esse tempo, eu já conheço na. Pai chegou engraçado já que a gente tem. Tá, o isso, né, mano? Por é. favor, o Aí chegava o um momento. É, ah, tem que ter os cortes, mano. Vai começando vem lembrando, certo? Várias coisas. Aí eu lembro que eu tava tão nessa conversa com ela assim, de tipo, velho, e aí? Quero ter filho, mano. A gente precisa ter um filho. E ela começou a se tornar mais flexível, tipo, ó, tá, Aí vai. eu cheguei bem assim, ó, então a gente, greve de sexo, mano. Pô, a gente chegou até. cheguei até a falar isso, velho. Por Deus. Caralho, isso, todo, todas as táticas possíveis. Porra! Foi tudo ele usou, meu filho. Mas chego, você é. chegou a fazer? É... Não, eu, cheguei, eu falei. Falar, falou, falar, né? Falei. Falar, você falou. <risos> né? <risos> Então tá bom então. Ali, achei que maluquecia assim, você diga, pô, né, vem. Já Não que você falou não quer, isso. Não quer ceder de um lado nem, e também não vai de Nem vai nem brincar 20, comigo. 20, 20, na 20, minha sua cabeça 20. Você falar, ah, é então. Eu falei, agora lascou, né? Como é que a gente vai sobreviver? <laughs> Aí, como é que vamos manter essa chama acesa, né, esse assim, um negocinho? Mas ele foi quer vai contar os os é, detalhes? Deixa eu vou chegar, chegar, chegar. Aí eu digo, velho, é isso, mano. Ela acha, tá doida, não tem nada a ver, eu digo, claro, mano. Estou eu quero sentido. uma parada, você fica. Eu te passei toda a minha certeza e, e do que eu quero com você e tal. E você ainda fica nessa né, insegurança, nessa dúvida. Ah, você não entende, eu digo, eu entendo, mas acho que já passou esse entendimento aí, o tempo disso aí. Aí Tata conversa, vai, conversa, vem, aceitou, bora. E eu sempre fui um tipo de cara, mano, que eu treino desde os meus 12 anos de idade. Ah, porque você tá falando isso de academia do nada, Léo? Que susto, caramba. E eu, eu sempre fiz testosterona, tá ligado? Ciclo de diversas caramba, paradas. Caramba, eu pensava que tu era purinho, pô. Ah. <laughs> eu jurava é, que não, era só proteína. Não, com o tempo, com o tempo, as coisas vão melhorando. Aí você vai, né, os produtos mudam também, tá é outra história. Mas desde moleque treinando e diversas porcarias, né? né? Tipo. Sei não lá. façam isso em casa. É, gente. não faço, pelo você amor de Deus. Você tinha medo de não, de não Exato, poder de ser pai? Ser, de eu ser eu tinha medo de ser estéreo. Show? Eu nunca velho. falei isso em é nenhum lugar, mano. Só para meus amigos e minhas esposas e família. É, é. Não, mas esse que é um é que, eu falei que pra brilha a brilha gente, né? Opa! É porque vocês deixam a gente à vontade e o papo é esse, ideia essa. E aí eu digo, pô, será que eu sou estéreo, velho? É e eu tinha parado na cabeça do seguinte: olha que loucura, velho. Tipo, cara. É... Pô, eu tenho 35, vou fazer 35 anos. Já me envolvi com outras pessoas. Será que essa pessoa não, não queria filho ou eu que realmente não engravido? Mas eu uso camisinha. Ah, mas teve uma que eu paquerei e não rolou. Eu ficava nessa maluquice. Mas velho. tem amigo que usa, usa camisinha porque, engravida a... meu é. Sabe? Eu digo, para ficar de cara maluca aqui do nada já é engravida. Eu digo, vai que viagem é essa? Não, o problema sou eu, velho. Aí resolvemos, vamos ter filho. Mas você foi no médico pra ver se podia? Foi, não, a gente fez exames. tudo. Mas o que aconteceu? Vamos explicar agora. Só que isso entenderem. assim... Antes... Só pra... Porque piorou. Eu tinha o chip <laughs> e esse chip dura três anos. Aí, Mesmo depois de tirado? Não, não tira. Ah, tá. Tira depois, tá. mas dura três anos e ele venceu. E sobe no próprio corpo. Não, eu, eu, que, eu acho que tem que tirar, tem que tirar. Mas ele tinha três anos e eu precisava tirar pra trocar. Só que ah, a gente tá. entrou na pandemia e eu não podia voltar pra São Paulo pra trocar. Tá. E aí eu fiquei um ano com esse chip vencido, vencido. né? É como se ele tivesse vencido. Quando eu decidi dar o ok para Léo, por que, que ele entrou mais ainda nessa noia? Porque eu falei, ó, eu tô liberada, eu tô com chip, mas ele ah, tá vencido. <laughs> mas ele, é tá, ele tá vencido, é com você. E a gente tentando, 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 e eu não engravidava. Aí ele falou, cara, o problema tá comigo. Aí ele começou a entrar nessa noia, vamos pro médico, vamos ver. E aí a gente começou a ir pra médico, tal, tal, e tinha que fazer o espermograma. Aí, Léo. Porque eu tinha na cabeça que eu não engravidava. E eu. eu já pensei eu tava... nisso inúmeras vezes. Eu Mítico penso também. até hoje. É. <laughs> Porque depois que ela falou que venceu, a gente tive... tivemos diversas relação e tipo, pô, esse menino não vem? Aí. Que que tá fiz... O Aí eu só pensava em mim, mano. É. Eu digo, pô, ela deve ter problema também, sério. Eu nunca pensei assim. Mas você esqueceu que ela tava com o chip ainda, né? Também. Não, mas já não, tinha vencido. Mas já tava vencido. Ah, mas então ela poderia. Tá. Ou não, sei lá. Aí, deixa eu só contar essas partes. Uhum. A gente foi e prim... tentou fazer o primeiro Fez o primeiro espermograma. Aí fez tudo errado, o espermograma caiu por lado, não caiu o não, suficiente. Peraí. Foi. <laughs> não. Não, deixa eu dar, <laughs> tá, deixa eu, dar, deixa eu, cara, eu vou cara, ter que fazer Primeiro que, que, tipo assim, eu queria fazer da forma raiz. Tá. No ato da situação. Tá. Não Vai pode, vir? Leandro. Ah, tá. Não, tô dizendo que queria. Ah, tá. <laughs> Você achou que ele queria te levar lá pro dia da <laughs> Não, caramba. Aí ele, peraí, peraí, você falou. Tipo, eu queria fazer ter Liz no, no ato raiz, normal, né? Na relação ali. Eu não queria fazer relação, né? Exato. E eu botei, não, cara. Aí eu já, já fui fazer os exames, as coisas, já que, tipo. Pô, <laughs> puto, não queria ir. Tá Depois acordar cedo, tem que ser a primeira ali. É isso, só que teve o um negócio do Covid, então toda vez que tinha que fazer, fazer o teste, tinha que fazer COVID. o teste. Nossa. E aí, na segunda vez que teve Aquele a tentativa, o motoboy caralho. sofreu um acidente, não conseguiu chegar com o espermograma. Ele falou: quer saber de uma coisa? Eu não vou mais fazer esse exame, não. Vai na hora. O primeiro, o primeiro que a Deu coleta... vários erros, A pô. primeira coleta... Um motoboy caiu com seus não filhos Não era o suficiente. Costas. Não era o suficiente, que cabia <laughs> pra fora. O um motoboy <laughs> caiu Eu com filhos A primeira coleta não era o suficiente. Eu digo, pô, aquela rala fudeu. Caralho, veio a informação, não, não suficiente? É, é. tipo... Vai, digo, cara... pô, de manhã, pô, acabei de acordar. Primeira que... do dia? Exato. Tem que dar aquela concentrada, enfim. Aí, rapaz, que conversa Desculpa, vou te cair Amanhã, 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 não assiste isso assim, não. meu pai, velho. Amanhã deve estar. E seu pai meu, pô, pai meu tio, meu tio. Teu pai, teu pai orou pra tu vir, né? Glória a Deus que a gente tá casado, meu tio? Porque se nós é conversas desse namorando. Meu. Enfim, aí. Primeira coleta não foi suficiente. Aí eu já fiquei puto. Que ah, não sou não, suficiente. Que, isso é passada, né? Então vai ter que ser normal quando Deus quiser. Aí eu convenci de novo. Aí convenceu de novo, faz exame, faz o teste do Covid de novo. <laughs> Nossa! A segunda ah, vez. Aí faz a segunda. Eu digo, pô, eu quero muito ser pai e vou, né? Segunda vez. Ah, o Pau, for suficiente, chega, o motoboy cai, mano. Caralho! Aí você até reserva, motoboy cai, não chega a tempo, esperma morto. Derramou mano, mas... mortos, Esperma morto, esperma <laughs> morto. Esperma <laughs> morto. Não foi esse? Chegou lá, seus spermatozoides <laughs> estavam. Matar o chegou, morreu tudo, tá ó. Mano, imagina é? o cara chegando, ó. Pra falar, mano, derrubei todos os filhos de Gilão Santana na principal. Porque tem um tempo, tá ligado? Tem um tempo de conserva, né, vida? Espermas mortas! Não, eu gostei que ele falou assim. O jeito que ele falou. assim, <laughs> ó. Chegou lá. Espermas mortas. Eu acho que. Não foi isso, não foi isso, mano. Me confirma aí. Tipo assim, não tempo suficiente da viagem, porque o cara caiu, velho. Demorou até, sei lá, ser socorrido, sabe qual... O espermatozoide tava lá na parada, mas, tipo, lá, quando chegou lá, mortos. <laughs> Literalmente. Isso vai virar meme. Já... Espera-mortos. E aí? Aí foi daí que eu digo, ah, velho, esqueça esse negócio de <laughs> Não, esqueça, terceira você, vez esqueça. do potinho não, não dá. Não vai. E ela então tá bom, eu não tenho, eu digo, ah, deixa Deus conduzir. Assim mesmo, deixa Deus quando Deus quiser. Aí, realmente... assim, tá com você esse problema aí, é esse chip. Por, eu comecei a botar o problema dela. Aí eu falei, o chip tá vem. Esse chip, você vai ter que tirar esse chip, é esse chip, é esse chip. Ficou Tirou. esse chip, Mas eu tirei o chip em dezembro e janeiro eu engravidei. Ai. Ou Foi seja, batata. o problema era meu chip mesmo. Eu, eu acho que, tipo, eles dão um, um tempo de três anos para segurança. Mas eu acho que ficou no meu corpo, ainda pode ser que role de dar mas segurança ou não. não. Então eles não botam quatro anos. Hum. Só que ele ainda estava me protegendo durante esse um ano que a gente estava tentando praticamente. E aí, quando eu tirei, foi no outro mês eu engravidei. Então porque... era planejado, mas eu não esperava que fosse tão rápido. Porque eu tirei no mas mês, no algo... outro eu engravidei. Como Cara. que foi? Quando você descobriu que você estava grávida, Como você eu chegou a informação? No, no, no dia que, que elas fazem uma conta aí, né? Junto com a médica do dia da ovulação, né? Uhum até o ah engravidei tá tem como saber né o Engravi... dia que engravidou é, é. olha que loucura a ponte deu falando aqui de espermas mortos e tal <laughs> nós tivemos a relação tri bêbados foi no Aí ápice tá, da muito pandemia louco. tá ligado no p da vida um com o outro principalmente ela comigo porque eu tava tomando uma e ela queria dormir, eu digo, eu não quero dormir agora, suba pra dormir só. Não, deixa eu aqui, pai. Aí pai. Ligou, só uma a Luzinha, uma festa rolando. Digo, Vai, vou botar todo mundo pra fora, porque você quer dormir? Não, peraí, segura aí. E aí ficou nesse embate, nesse embate. Aí, tá, tá, aí... aí você voltou subi, tipo, vou resolver. Subi, é e é ela tudo. beba e eu também. Subi tal, e tal, e aí deitei assim, aí ela conversando de eu de velho, tô bêbado. velho. Pelo amor de Eu bebo também. E ela veio por cima, assim, ó. Caraca, que da hora. A gente dormiu. No ato da situação. Mano, pela minha filha. Eu, eu sim. <laughs> é, é por sério. isso que eles eu, tá rir, <laughs> eu tô falando toda a verdade do mundo, não tem necessidade de mentir. Sim, não foi lógico porque... não. Pô, aí dá, eu não Aí eu dormimos, acordamos tipo assim. A lesão não é a única, e Engraçado que foi em uma casa que a gente tinha a, a, a alugado eh, no tá Ceará. Família. Começou a flexibilizar assim, ah, pode ir tá. e tal. A gente foi passar o Réveillon com a família. E aí a gente alugou essa casa e a casa não tinha cortina. Os quartos nenhum, o sol, sol do Ceará, tá ligado? Nossa, ah, aquele sol gritante. E a casa era de frente má pior ainda. Parece que o sol é muito mais forte. Lá ali. dentro. A gente dormindo do nada, o solzão na nossa cara, nela né? em cima de mim, assim, do Véi, o que tá é acontecendo? <laughs> Mas, irmão, tá é A muito pergunta forte, era: mano. a gente teve relação ontem, vida então teve? O que foi que aconteceu? Não sei o quê. Aí você leva assim: acho que teve, não sei. Resumindo, fez as contas, foi daquele dia. Que isso? Caramba, aí, passa, aí passaram 15 dias. Que provavelmente os espermas estariam mortos. <laughs> eu tava vivo. Era pra tá morto. Passaram 15 tá dias e aí. A gente... Como é que dorme um ser humano em cima de você e você acorda, tipo, oxi, ah, a memória. é saco. É tipo isso. Mano, e foi assim que a gente Deus. gritava puto até então. Távamos jurigados. Digan sai daqui. <laughs> E a gente ficou o dia todo bicudo um com o outro. dia que vocês fizeram, tá fizeram a filha <laughs> é de vocês. Vocês. E quando você descobriu isso? Como que foi? É isso. É quando A gente a estava gente em casa 15 Nossa. dias depois. Aí eu... <laughs> minha menstruação atrasou. Aí eu comprei pedi pra... Uma... Normalmente esse assim, negócio de ser conhecida, eu não podia pedir você nem pra ir minha mãe, nem pro meu pai, ninguém comprar. E eu pensando em poder estar grávida, eu queria fazer uma surpresa pra ele, por saber que era muito especial pra ele tudo isso e tal. Aí eu pedi, quem comprou foi o marido de uma amiga minha, foi o Luiz, que é marido de Natasha Zarani, que é minha amiga. Falei, Eu falei, amiga eu, falei amiga, eu preciso comprar um. um vou mandar Luiz comprar. E foi o Luiz comprar. Chegou lá em casa, Luiz com o teste, fui fazer o teste, me jeito tanto no teste que deu Afogou erro. Afogou o teste. Foi, afoguei o teste no meio. Deu Pô, erro. vocês com teste é foda, hein? Porra, velho. É, eu tava, e, e em paralelo, isso eu tava vivendo um tédio absurdo, tá ligado? É. Porque tava muito próximo tava da morte do pai dele tinha também. Uma... Tava em luto ainda da, da perda do meu pai, é, sem trabalhar, em casa. Então você se sentindo estranho, né? Pô, ele tava, tava mal, ele tava bem mal. Casinha, literalmente, e tipo assim, assim. a sorte foi que, como ele falou, tava flexibilizando já muita coisa. Então foi quando voltou as academias a abrirem. Então, ele já tava indo pra academia. Era o refúgio dele, Era assim. Ele fuga Saía e ia treinar, passava tipo, umas duas horas na academia para poder dar uma esparecida voltar pra casa. E aí, eu. Perdi o teste nesse dia, não tinha ninguém para comprar o teste. Eu falei, cara, eu vou esperar, daqui a pouco minha menstruação chega. Não é possível que eu tirei o chip mês passado, vou menstruar esse mês, impossível. Aí no outro dia não chegou a, não chegou a menstruação. E aí eu liguei para minha mãe. Falei, mãe, eu não menstruei e meu peito tá muito grande. Aí ela falou, você tá grávida. Primeira que coisa que batata. ela falou. Na hora, ela falou, você tá grávida. Aí ela, vou ver, resolver aqui pra comprar o teste. A minha mãe conseguiu comprar o teste lá, alguém comprou, e ela chegou lá com o teste, fez o teste comigo, aí viu, deu grávida, já tá grávida de duas, três semanas, que foi justamente no, fazendo o cálculo Mano, e tal. Fazendo a sensação mulher de fazer o teste, tipo, você, tipo... Mudou, Velho, mudou vez, tudo, eu mudou tudo, mudou tudo. E aí, a primeira coisa que eu fiz, eu falei, cara, eu preciso fazer uma surpresa pra Léo. Aí fui, comprei coisa no shopping, resolvi, falar, ah, porque ele viajava, eu falei, preciso contar hoje. Antes da viagem. Resumo, corta-paléu <laughs> chegando em casa. Aí eu fui lá em cima, preparei Essa tudo no quarto. É muito boa. Preparei tudo no quarto. Fiz um, fiz um cartazinho, comprei um bebezinho, um negócio de botar bebê, comprei tênis, que ele ama tênis, eu comprei um tênis pro menino, um tênis pra menina, tá. Tá, tá, assim. Fiz tudo bonitinho. Aí ele chega em casa. Aí antes disso, ela já tava vindo de uma sequência de diversas gravações de conteúdo para YouTube dela. É. Comigo. Coisas de casais, não sei o quê, as resenhas. Para criar, até movimentar a mente da gente mesmo em casa. Para amenizar a situação que estávamos vivendo e tal, de, de sem trabalhar, sem sair de casa. Então ela tava vindo de uma constância assim, e eu gravando tal. Mas chegava certo dias que, tipo, pô, não tô bem, eu não quero. Uhum. E aí foi um dia desse. Foi aí. um dia desses. Eu fiz assim, amor. Ele chegou e fez amor. Eu tô com um negócio pra gravar lá em cima. Eu mudei algumas coisas no quarto. Eu preciso que você dê ok. Ele, não, não vou não. <laughs> Aí eu fiz. Agora fodeu. Eu falei. É pro meu YouTube de Ela, vida. É pro meu pô, Ele, mal. pô, eu não tô bem, velho. Não, não, não tô, véio. Véio. Não tô não bem. Por favor, não, não quero, não. <laughs> Aí eu. Ele veio. Aí eu fiz. <laughs> Por favor, só entre no quarto. Só veja, porque eu mudei algumas coisas. Quando eu falei que eu mudei algumas coisas, ele ficou mais puto ainda. Mas você, <laughs> <mudou risos> você mudou Reforma, o quê, velho? <laughs> você mudou <laughs> o quê, velho? Você mudou o quê? E ele todo assim pra baixo, velho. Eu tava num tédio mesmo, assim, mano. Um dia, sei lá. Tava. Tivesse diversos dias assim da pandemia, mas aquele dia eu tava. Não queria nada com nada. Pô, tava pensando um cara de loucura, do, do, sabe, de meu pai, pensando em minha mãe, como ela tava sofrendo com aquilo, minhas irmãs e. E eu em casa só aí Lore, tipo assim, caramba, velho, eu sozinho com ela, porra, como é que eu vou lidar com isso? Nunca passei por essa situação. Sem trabalhar. A cabeça assim, sei lá, um uma, uma mesmo. Bulgando mesmo, assim, bugando. E o pô, Lore veio me chamar de novo para gravar YouTube. Não, não vou, não, velho. Isso Desse de noite jeito. já, isso de noite já. Aí eu, ele fez, tá bom, tá bom, mãe, daqui a pouco vou comer primeiro. Vou comer, Só que eu tava com as câmeras do celular ligada. aí eu subia, desligava a câmera. E quando ela câmera, tava tentando me a, convencer, já tava, tudo já tava tudo gravando. Você é. tava achando que ia rolar uma pegadinha, alguma coisa? Não, Não alguma coisa de mais um dos, dos, dos vídeos que ela tava fazendo pro canal, que a gente hum. já tava gravando durante todo aquele tempo. Eu digo, pô, mais um vídeo? Eu já participei <laughs> de vários, dá uma segurada. Deixa aí eu conseguir. subia, Não, eu desligava as câmeras e voltava pra tentar convencer ele, a ele. Eu vou comer primeiro. Aí eu voltava, ligava, quando eu via que ele tava terminando de comer, ligava as Tadinha, câmeras. Aí, daqui a mano. pouco, ele demorava. Eu, amor, tá demorando. Aí ele, eu tô com medo. Aí eu voltava, desligava as câmeras. Eu dei mais. E ele enrolando mais ainda, porque ele queria muito, ir. enrolando muito. Aí eu, bora, amor, terminou de comer. Ele, terminei, mas vou tomar um banho. Eu falei, não, <laughs> mãe. Você não vai, não. Você não. Agora você não vai tomar banho nele. Eu, eu vou tomar banho. Eu falei, você não vai. Agora você não vai tomar banho, não. E aí começava a brigar Ele porque academia, Ele pô. acabei de vir da academia eu falei Mara... Só entra aqui no quarto rapidinho, veja aqui um negócio Começou que eu mudei. Começou a pegar. Como é ficar estressada, eu já tinha entrado 20 vezes no quarto pra desligar a câmera. De Só a entra a câmera, no quarto, porra! Só porra. Só porra. Só por falar, Filho, Aí ele veio assim, ar ó. Filho foi rápido. É, tipo isso. Então vai ser por ele. Fez... Porra, quero dizer que Velho. eu tava ficando pra dar uma surpresa e você, não deixa. Aí ele fez, tá bom, tá bom, mãe, tá bom, tá bom. Ele entra, no começo do vídeo, ele Pô, tá, tá é, com a cara de um um assim, vacina. Ó... Ela tem no canal dela, mano. Eu entro... Ele entra com a cara de vacinha Ela veio assim, ela veio assim, na antessala, né, até chegar ao quarto, ela... Mude essa cara aí, velho. Fecha o olho aí. E pô, pra quê fechar o olho? No vídeo eu tô assim, cara. Ele tá Sim. assim, aí ó. Ela eu... põe rapidinho, fecha o olho aí. Vai aí assim. eu digo, tá, vida, vai. Vamos ver os ele novos vídeo, jovens. Eu vou assim, mano, eu vou assim. Ele começa o vídeo assim, ó, fazendo xoxo, fazendo xoxo, já. Aí me guia, fazendo xoxo. É, fazendo. Aí eu digo, ah, pô, é vida, vai logo, era... velho, não tô bem não, mano. Quero ver o que você mudou aí, os móveis aqui. E eu com a cara assim. <laughs> aí de nada ela abre a porta. Ela começou a tocar a música. Eu botei a música da gente. Do... do da gente. Best Part, né? Best Part, é. Daniel Casaí. Aí ele, ele uh. escutou a música e... Não, eu aí ele pode. Mano, assim, diga que é. <laughs> mano, e, e eu não tô imitando sim O vídeo tá literalmente é, assim. Eu deixei assim pro pessoal ver como é que é, viu minha gente? É Aluna, ah, espada é e de glória. Ele ficou assim, vai logo, velho. E por dentro... Fumacela, né? Aí ela abriu o olho. Aí eu abri e digo. Fiz uma carinha assim, tipo assim. Tá, o que que você mudou? Aí olhei, eu, na caixa. uns dois sapatinhos e a porra do teste. Nossa! Ah, mano, aí o vídeo você vê lá desabê, velho. <laughs> mentira, mãe! <risos> <risos> mentira! Caraca! <laughs> tá, gente... Mentira, mãe! <laughs> ela. Eu digo, não, você. Porra, mãe, aí foi. Surreal. Até hoje eu emociono, assim, quando eu vejo o vídeo, quando eu lembro da cena, porque... se foi do zero ao cem? Literalmente. Porque passou literalmente o um filme na minha cabeça, assim, porque, pô, perdi meu pai, ó. Recentemente. Aí agora vem uma outra vida, sabe? Aí eu digo, caramba, Deus sabe o que faz, né? De fato. Perdi uma pessoa, mas Deus colocou uma aqui. Não que seja pra suprir, né? Mas tipo assim, tipo, pô, tô te dando uma outra vida aqui e tal. Mas aí vem minha filha. De... E, e, e você falou que você sempre quis ser pai. Depois você... é tudo isso que você imaginava ou é mais ainda? É mais, mano. É? É mais. Só quem tem. Acho que ver o sorriso da tua filha, assim, do teu filho, assim, não, deve ser a coisa e melhor. cada tudo. palavra, é. velho. Papai. Falou papai, papai é ou mamãe é primeiro? Né? Papai primeiro. Com meses, dez é. meses, se não me engano. Mas eu falo, é muito cruel pra mãe. Papai é muito mais fácil com <laughs> a criança, obrigado, <laughs> papai. agora ma o mama é difícil, é difícil. É papai é mais. ó, <laughs> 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 oh, é, fazer... é incrível mano, ser pai é incrível, é incrível. eu um tô, nessa, eu ser, eu tô ainda nessa evolução, né? tô nesse aprendizado ainda, primeira vez. ela também. mas Lauri tem se saído muito melhor assim. falando particularmente, a gente trocou até a ideia do meu produto ali, porque eu fiz a entrevista recente antes de, melhor dizendo, antes de vir para cá, e eu falei sobre isso a mesma pergunta que você fez aqui sobre né, ser pai, se é tudo isso que falo mano, é incrível, surreal surreal, surreal, não sei explicar acho que nenhum pai sabe explicar mas eu vivo o tempo todo me cobrando tá ligado? eu acho que muitas, muitos pais de primeira viagem devem ter vivido isso ou estão vivendo ou uma hora vai viver, não sei principalmente a minha vida, a minha rotina né? que é viajar o tempo todo eu perdi diversos momentos da minha vida ou da minha família Perdão, da minha filha. De aprendizado, de evolução dela, devido à minha vida, que eu escolhi em prol dela, né? Porque uhum. a gente sempre faz isso em prol da nossa família, dos nossos amigos. Eu digo, pô, cara, não tô me saindo. Vira e mexe, eu comento. Pô, não sei se eu sou um bom pai. Mas o tempo todo eu tô me esforçando a ser. Uhum. E eu fico nessa cobrança o tempo todo. Pô, será que eu tô me saindo bem, mano? Pô, Elório, eu acho que você podia ser mais assim, aí me fode mais ainda, né? Pô, presta atenção, tá? Eu, digo, eu sei, eu não tô sendo bom pai, eu preciso estar mais presente. Só que ao mesmo tempo eu digo, pô, tem que trabalhar, cara. E aí na memória das vezes que eu volto, eu tenho que estar com ela, aproveitar. Só que a rotina, às vezes, na criança é muito diferente. Muito, quer dizer, totalmente diferente do... Tem hora para acordar, hora para dormir, hora para comer, Entende? hora tudo. Pra... Então você, fica a ferra e fogo ali. Então você perde também vários momentos, mesmo estando presente. Ah, tem situações ali, pô, não é você, é a babá, é a mãe. Então, às vezes... Pô, eu me sinto importante. Pô, velho, como é que. Será que eu tô me saindo como bem como pai, mano? Então, o tempo todo é essa, esses questionamento assim. Mas ao mesmo tempo, como eu falei, a gente teve uma conversa ali, ele falou, cara, eu me senti a mesma coisa quando eu tive minha filha, Júlia, Sandra Andrade, ali, é meu protor. Eu digo, como assim? Ele falou. Eu ficava nessa cobrança, eu não me sentia um bom pai. só que hoje eu vendo a mulher que minha filha se torna, eu digo, caramba, porque eu o tempo todo me esforçava, ele falava. E é o que eu vim fazendo. Eu posso não estar tá me achando bom pai por não estar tá tão presente como, eu, mas são escolhas, né? Minha vida eu escolhi tra trabalhar, viajando, viver da música em prol dela, da nossa família. Então, eu consigo dizer, caramba, eu tô me esforçando para ser um bom pai. E lá na frente, fé em Deus, espero que ela reconheça Com isso, certeza sabe? vai ver tudo que é, vocês mas fizeram. Mas a gente conversa né? muito sobre mas isso. Mas é porque realmente o sentimento é, é uma parada muito complicada. Eu tô é aquilo... viajando e tipo, caramba, vem minha filha. O que é que minha esposa deve estar pensando? Eu sabe? É muito hum. louco assim. Pô, mas é minha primeira vez. peraí aí, não se cobre tanto. Não, se cobre sim. você Tem que estar mais presente. Sabe? Mas, então, mas eu acho que tipo <laughs> assim. é que ótimo que você faz esse exercício? Vai ser? Sim, sim. Pra ela, né? Eu acho que é importante falar sobre um homem se colocando e ela apoia nesse muito lugar e me pontua várias situações que eu possa melhorar. De cobrança, e porque não, né? não é não é não é sempre, né? Que tipo um homem se coloca nesse lugar de tipo Ai, tô sendo um bom pai. O que é que eu posso de fazer aprender, pra melhorar né? e tudo mais? Normalmente a mulher faz muito isso, a mulher é muito cobrada pela sociedade. Eu sou muito cobrada pela sociedade por também viajar a trabalho, por também não ficar tanto tempo, o tempo que eu gostaria de estar. Mas eu também quero também independência financeira, quero poder ajudar em casa, quero poder somar com o Léo né, na nossa parceria de, de, de casamento e tudo mais, de família. Então, assim, ele me apoia muito. Então, agora mesmo, eu trabalhei no Lola três dias. Foram três dias longe de casa, aí ele ficou em casa com o Liz, cuidando e tudo mais. Então, tem essa troca também. Eu acho que... Olha que, que louco. Ela ficou esses três dias trabalhando no Lola aqui e eu tinha dois shows no final de semana. Deus, é tão incrível que os dois shows, dois shows foram adiados. Aí você pode ficar com a Liz. Eu fiquei a semana inteira Toda. com a Liz enquanto ela trabalha. Trabalhei a aqui. semana inteira. Nossa, eu viajei delícia, a semana mano. inteira. Então, tipo assim... Espera aí, meu filho. Pra você aproveitar, já que sua esposa tá viajando, você que vai cuidar dela agora, tá? Vou te dar aqui essa semana um show, depois a gente vê outro. Né? Tudo. É, Tudo vai é, acontecer. Né? Louco. É. E aí aproveitei é. a semana inteira com ela, todos os momentos. Acordava, brincava. Dava banho. Dava é. banho, alimentava. E... Pô, que gostoso. É delícia, né? eu, eu também que ajudei gostoso. a cuidar, cuidar da minha irmãzinha, então tive nossa, essa vivência de bebê, é, assim. É, nossa, é muito, muito Cuidar da hora. de ver crescendo, isso é maravilhoso. É muito você... da hora, mas deve ser, quando é teu, deve dar a responsabilidade. do é. cara. É bem uhum. Mas vocês pretendem ter mais? Sim. Sim. Acabei de ter no meio da só. Não desculpa. era isso que eu ia falar é, sobre essa questão de importante ele se cobrar, importante ele perguntar sobre como eu vejo ele como pai, o que é que ele acha e vice-versa. Eu também me cobro muito, ele também pontua coisas. Marinheiros e primeira viagem. É, né? E eu acho que é sobre isso, né? A gente não nasceu sabendo como educar um ser humano, uma criança. E eu acho que a, a parte mais desafiadora da, de ter filhos é isso. você saber educar para o mundo. Você vai sua ainda pessoa, momento, né? Já estamos, né? Porque ela já tá, já tá entendendo as coisas. Pode então, ter não. De tudo que ela vê, ela já a birra, tudo. Então, a Mas partir de ter agora. Vai sentar mesmo e fazer. Que... É. Quando ela começar a absorver o entendimento de tudo mesmo, literalmente, assim, a gente. Caramba, e agora? Vou guiar esse ser humano é. para onde? É, é que, bem isso. É isso. Acho que vai Mas... ser o meu maior desafio como pai. Mas vocês, pô, vocês vão tirar de letra, bem pô. Deus, só Deus. esse lance de os dois, né? É que normalmente pra mãe, a mãe já é mãe desde o primeiro minuto. É, tá com ela, já nasce, né? Já é. sabe fazer aquilo, né? Já, tá com ela já desde o primeiro aquilo, minuto. É. Aí, o é. homem, ele vai entendendo, vê a barriga é. crescer. Aí, na hora que vê mesmo, eu acho é. que deve ser essa parada. Mas só o lance de você estar tá preocupado, de vocês trocarem, tipo, o que eu posso fazer para melhorar na sim, criação do, sim, da nossa sim, filha, sim. isso só agrega para vocês. E, né? e é e a, e uma situação, por exemplo, eu passei uma gestação muito complicada, é, não, não de de doença, de nada disso, mas eu enjoei os nove meses, eu fiquei com Sentia emocional muito muita abalada, eu fiquei muito mal. Eu sou uma pessoa muito ativa, muito de muita energia, de dança, de acordar animada. Eu sempre falo assim, essa é. energia vem da onde? E eu fiquei muito para baixo, eu tinha muito sono, eu, tinha, eu fiquei Mano. chorava toda hora. Léo, Léo, não separou, não sei por quê, porque eu tava insuportável. Velho, tô... detalhe. E, e, e eu, eu sou um cara muito chato. No sentido de tipo, você tá assim Ah, parei passada. Saca? Tipo, ela tô triste, Ela ah, Tá, pra, tá pra, triste pra. por quê? É, mano? É, ah, é, toma é. aqui uma cerveja, vai, para de maluquice. E com Lore, tipo, tá sentindo o quê, velho? Eu por dentro, eu não falava, óbvio, oh, sinal vem Maria, ela grávida naquelas. <laughs> Digo, não, peraí, é outro momento. Oi, mãe, o que foi? Não, peraí, deve ser da gravidez, mano. Deve, não é da gravidez. Então eu comecei a mudar. Na gravidez. Pensamento, tipo, na gravidez dizer, pera aí, peraí, mano, não é. Como eu tava zoando Achando. meus amigos. Ou... E até em certos momentos, até hoje eu sou assim com ela. É. Chego e vejo ela, ai, tô com o pé doendo. Ah, que pé doendo. Mano. Bota um <laughs> gelo aí. Sabe? Uhum. Você desce sempre tipo, ela. Tô falando sério. Diga, ai, desculpa, então, cadê? <laughs> Já é de mim essa parada. Digo, para de se apegar a, a coisas que até. Vamos, pra, vamos ser para cima. Exato, é, vamos ser alto astral. enfim. Mas na, na gestação, principalmente, eu digo, caramba, mano, que situação louca as pessoas falam, eu não acredito. Nossa, pra mãe deve Velho, ser eu, maluco. Eu, eu, eu enjoava de várias coisas. e, Enfim. E eu. Ainda bem que não enjoou de mim. <laughs> <laughs> Talvez sou... que, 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 que tem mulheres tem. que enjoam do marido, é. né, não? Tem. tem, a cara. Você Mas, teve enfim, desejo? Tive desejo de uma, de uma feijoada. comida feijoada num domingo de noite. Ele se virou para conseguir essa feijoada no domingo. Conseguiu. Hum. É, enfim, mas assim, durante a gestação você fica, não tenho mais, não quero mais, pelo amor de Deus, não dá. É, sabe, eu fiquei bem bem mal assim. Mas ao mesmo tempo tive Léo como companheiro. Porque, como ele mesmo falou, ele começou a mudar algumas visões, ele começou a entender, ele começou a me ajudar. Então, ter ele presente, segurando a minha mão, literalmente, foi tipo assim: tô contigo. Então, quando eu, eu tive um parto normal, eu demorei quase 24 horas de, é, de parto, assim, um trabalho de processo, parto, né? processo, foi bem punk. E puerpério, eu tive baby blues, enfim, foram várias coisas que aconteceram, peito rachou e tudo mais, que muitas mulheres passam. Mas ele estava do meu lado. Eu tive baby blues, eu chorava todo dia, todos os dias. Cara, e eu ficava sem entender. E ele ficava sem entender. Poxa, ela tá chorando, gente. que foi que eu fiz? Eu Aí eu fiz alguma eu coisa, fiz coisa. o que, que tá acontecendo? Essa. É hormônio, é muita coisa acontecendo, muitas mudanças. Mas, quando você tem um parceiro ou uma pessoa do seu lado, é, seja ela qual for, é, a família, marido, mulher, enfim, quem seja... Que você escolheu pra estar do seu lado e ela está do seu lado, isso muda muito a visão para ter outros filhos, entendeu? Porque se eu tivesse Liz e eu não tivesse Léo do meu lado, eu provavelmente ele falava, eu quero outro filho. Eu, falo, eu não vou ter, porque eu não tô tendo um parceiro do meu lado para poder me ajudar, entendeu? Então, independente de eu ter tido Baby Blues, de eu ter tido um parto mais demorado, de eu, eu hoje eu quero ter outro filho com ele, entende? Não é sobre as dores que eu passei ou as situações que eu vivi, é por ter uma pessoa do meu lado que eu sei que eu vou ter um outro filho e ele vai estar ali do meu lado também me ajudando. Então, em breve, Foda. Lorenzo. Oh, fé velho Deus aí, ano que vem. Se não viu, eu tá baby, né? Se não viu, eu tá menininha. É, rapaz. A gente pensa nisso, né, baby? É que mas, fé de é. Deus vai vir um moleque aí que é zero game. É, né? É, um casalzinho. Vai, né? vai fechar a porta. Se boca. vir gêmeo. Não, é... oh, peraí! <laughs> Irmão. Então, assim, a ideia da gente é ter um, um menino. Se vier um menino, a gente zero game. Mas se vier uma menina, a gente tenta até vir um menino. Ah, pronto! Achei! <laughs> aí aí tá. se vier três minas. Vou tentar. Vai... O time de futebol feminino, <laughs> mas vou tentar até vir o goleiro. Só pra o goleiro homem, né? <laughs> <laughs> ó, a gente preparou uma dinamiquinha aqui, Mitch. Vamos participar também, nós é casal. Mano, a gente nunca fez uma, <laughs> uma tag, tá? participar. <laughs> tá, é só as duas folhinhas. Eu vou fazer é. perguntas e vocês vão levantar se é eu ou ela ou ele, né? Ok. Vamos eu ou ele. Nossa, <laughs> a gente tá fazendo tagzinha ah. Tim. Vamos lá, meu. <laughs> eu quero, ó. Eu, eu quero saber. Aqui. Quem dorme primeiro? Mais rápido assim. Ave Maria. <laughs> O Igão, nossa, direto a gente tá de boa, ele dorme, fica roncando é, no rolê. Amigão! <laughs> você é gêmeo. Ela é campeã, isso. Eu durmo. Ah, mas acontece, né, Mildi? É, não, você gente, dorme do muito. Pelo de Quem tem mais ciúme? Ela. Ele. Oxê! Nossa, o Igão. Eu, eu tenho mais mesmo. Ela? Não, na verdade, não esse tem, ela aqui. Não. Calma. Ele. <laughs> oh, oxê! Não, é porque. Nenhum dos dois. <risos> <risos> Tá é. <laughs> Esse é, é, é porque nenhum dos dois tem, mas ela tem mais um, um tem lado coisinha. assim, tipo. É porque isso aí. Quem é Fulano? Quem é Fulano? É mesmo? Sabe por quê? Isso que, que trata. Ela não é ciúme de dizer. Mas ela ah, questiona de... mais. Ela questiona mais, exatamente. Ah, tá Já bem. eu, não? Ela sabe. Só... Vou contar o que aconteceu ontem. Não, pode? Ah. Melhor não. <laughs> o que aconteceu ontem? Isso aqui é uma brincadeira. Eu sou ciumento. Brincadeira, é brincadeira. Eu sou. Não, mas ah, fala Agora sério, Depois aconteceu. a gente vai conversar aqui, o que vai acontecer ontem. Ah, mas... mas a gente. <laughs> o que vai acontecer ontem? É zoeira, não é possível. Não, não. Eu tava no Rio. Eu tava. Eu oh! falei. Eu tava no Rio. Você quase infartou que eu botei errado, que eu tava indo. É, pro hotel, 7 horas da manhã. Lembrei. Não, eu, eu não sei. Eu Lolo. só botei interrogar, você diga que não entendi. Ele voltou <laughs> pra isso. Oxi, oxi, tô sem entender, não entendi. Tá onde? Pousando agora eu que, que você ser. Assim, não, não, foi porra, sim, não Tá bom. Quando é só uma interrogação sem nada, é difícil. É porque eu botei, tô chegando no chegando no aeroporto. tô chegando no hotel. Sendo que eu saí do Lolo e teve um after de Anitta. Eu não sei se na hora ele entendeu que eu tava sendo do after direto não, pro, pro velho, hotel velho, agora sendo bem sério ah. por Deus, eu não entendi ah, sim. por Deus, hum. não foi tipo, é, o que é, tá acontecendo ela falou que o voo seria de manhã é. aí de manhã ela manda mensagem tô Estou indo, a caminho do hotel do, do, do hotel, hotel. Poxa, era aeroporto tudo. e eu ainda fiquei nessa, é, corretor, não é possível mas tá muito encaixou, muito, viu hotel, aero nada a ver, né Diferente. Putz. Agora na nossa relação eu sou mais mesmo. Ah, você tá me muito, Aí, tá é assim, melhor. Tá me abandonando muito, mano. Tá me abandonando muito. Mas graças a Deus a gente não tem esse lance aqui, não. É, não, velho. A gente é muito tranquilo. Se rolar alguma coisa, já de qual é mesmo? Na tô hora. É, na hora. Quem é mais bagunceiro? Deixa mais bagunça em casa? Oxê o quê? Eu sou virginiana, Leandro. Eu me rindo. respeite. É o mítico. Não, eu não, porque eu. eu. A sua casa é. Você faz mais bagunça que eu. O seu carro é mais bagunçado que o meu? É verdade. <laughs> é, pô. Ah! Não, a gente a gente. Mas a minha casa fica limpa sempre. Não quer dizer que eu não sou ambos, ambos são organizados. Somos assim. organizados. Eu sou chato, você deu um toque. É. é? E eu sou virginiana aí, lascou. Então tá. Metódica, vixi. Quem dança melhor? Ah. Puta aí. Eu... Aí, ah, eu, né? Bote eu não, Fica aí. <laughs> Eu vou dizer é que né? Eu danço melhor. É, dança mesmo. É mesmo? É. Ele dança. Sou ele. mágico, faço ah. uma lei. É Quem essa, é mais mano. carente? Ele. É. Eita, isso aí é... É ela. Caralho, <laughs> você e o Lari são parecidos pra caralho. Não, mano. Nós <laughs> só sem mente deve Por ser Por isso mesmo. que a gente é. se entende, Pode então. É o equilíbrio. É o equilíbrio. Razão, emoção. Caramba. Essa aqui a gente não participa. Quem mima mais a Alice? Uhum. Mimar de quê? A Liz que? faz assim, vocês ah. fazem o que ela quer, dá o tipo, peito, dá a madeira. Eu? eu. <laughs> você, Bota. Você dá eu o que pego mais menina. pesado Ai, fofo. <risos> <risos> tô começando é. a pesar, né? Ah é, ah é, ó. Ele. ele. é o bobão, ele é, é, é o pai ele. bobão. É ele. Cara, ah. vou explicar. Posso explicar? <risos> <risos> Pode, pode. Pô, trabalho viajando, cara. Volto da. Aí, acaba a Minha filha tudo, você me vê, casa, vê logo pra, fala logo do desenho. Ah. Eu digo, pô, vou botar a TV ali vou ficar do ladinho dela, aproveitando. Aí pega e acaba minhas maquiagens, acaba minhas. Ele deixa lá fazer tudo, acontece essas coisas tudo. Minha gente. o pô é criança, cara. Não ah, sabe o que tá fazendo. Ah, tá bom. Você quer aproveitar o um momento com ela. Não né? faz, filha. bagunça aí eu filmo, mando pra mãe aqui lá, maquiagem de mamãe como tá. <laughs> Então é você. Aí engraçado que... então Eu sou, sou, sou eu. <laughs> sou eu. Então aí teve um momento que, dessas brincadeiras assim, que ela fica, age, age. E até tentei de age e apontando, eu digo, age o quê, filha? Maquiagem. Ah. Age, age. Ah, tá. E pegava. E ela, ah, tá, você quer maquiagem torta, aberta. Aí, eu, os pincel tudo... No <laughs> chão, tá? E comecei a filmar e ele maquiagem. Aí postei, né? Aí, ó, brincando com a maquiagem de mamãe, ela me chama. Pelo amor de Deus, apaga esse story. <risos> <risos> Lembra? Apaga esse story e tal. Enfim. Quem é o mais ela... mal fechada? Quem é o quê? Mais mal fechada, que gasta menos. Eu. Rapaz. Só eu? Vai, bater aí. É, eu também não. Não. Eu gasto muito? Oxi. Não, besteira. Com essas coisas. <laughs> besteira. Não, eu gosto de... de Hoje eu de... diminuí, mas... Você gasta, eu... você gasta o quê? Com roupa sem Com inteiro. roupa, com com joia, com tênis, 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 tênis. <laughs> tênis Mano, cê... eu gosto desse cabelo dele que ele tá careca, mas ele não tá. Eu fiz ontem. Tem um milímetro. Eu vi que você falou. É... gostou visual novo. Pô, de negão. Um abraço para ele. Estourou. Estourou aqui no de Papo hum. doutor, doutor Rafael. Aqui de São Paulo. É de pois é, fiz uma nanopigmentação capilar. Que, que isso? Não que me bem. permite que significa nano. É pequeno. Pigmentação. É? Ah, é. Nano Ih, porra, pequena. Obrigado, Bruno. Porra, obrigado, mano. vem Não. comigo. Então é um implante Nanismo. pequeno. nano. Um implante pequeno capilar. Um pequeno implante, implante capilar. capilar. Menina, é. <laughs> e aí tem que raspar tudo para poder fazer, que é bem superficial, no sangue, no. É só pra Muito dizer, dá a impressão de que tá Foda. mais tem cheio. Cabelo. Aí tem que esperar crescer agora o cabelo pra ver como é que vai ficar o teto. Tá bacana. Enfim. Quem? Aí voltei, parecendo, tá, tô me lembrando aqui o tempo de molequezão, meu, que eu que só andava assim. Carequinha? É, era. Eu amo. É, tá chave, tá chave. Eu, eu Gostei também, é Pô, Bonito. bota aqui, ainda fica mais chavoso ainda. Toma, ó. Toma. Caralho. Ah, é. Tá, pô. Tá de negrão. Eu vi que você falou de negrão, eu é, falei, eita. Olha a babichazinha <laughs> dessa. Tá. Quem é mais vaidoso ou vaidosa? Porra oh, Ambos. Aí, eu acho que não, é... Pode ser os dois? Eu acho que é ambos. Acho que também. eu tô mais ultimamente, hein? Ah, eu não vim porque eu não consegui ver meu pé, mas... <laughs> mas eu também tô me cuidando bastante. É, Você é quer Academia, dieta, essas coisas. Boa, gente, boa, coisa. Quem usa mais... O sinal é vocês emagrecerem, mano. É, é né? Eu tô, eu tô no foco, irmão. Que massa, que massa. Estamos fechando a boca. A última vez que fizemos lá na, na NBA, gente, a gente tava mais t... forte. Tava. Hum. mais cheio, né? É. Fechou a boca, né? Que bom, que bom. diminui tá a cachaça. Também. Quem usa mais uma coisa do outro, assim? Quem pega mais as coisas do outro? é que... porque nem cabe, né, Ah, porque né, cabe, né? <laughs> cabe. Maior acessório, joias... Eu essas... uso mais essas coisas? Pelo amor de Deus, mãe. É o okay. quê? Não okay. é não, né? <risos> Esse brinquedo que você tá usando é de quem? Esse aqui. Esse é dele. O que ele tá lá é meu. Ah, aí que o que que... É o que o quê, o quê? Mas... Oi, mas me lascar, me é, ela ela oh. ela uma, rapaz, bota Oi, aí. Ó, ela pegou o Eu não pimenta. posso, eu não posso usar seu tênis, eu não posso claro usar que... as calças. Ah, tá, não, você não que eu não tênis dele é assim engraçado. Blusa. Não posso. Quer que eu uso seu? Blusa. Huh? Jaqueta. Huh? Brinco. Brinco. A jaqueta. Bom, né? A regata. A regata de, A de basquete. <laughs> Aê, ah, viu? Viu? Eu Era lembro da pau. primeira vez que veio, você falou das armas. Se você quiser usar, não tem como, pô. Vai usar o quê? <laughs> é verdade. Só os acessório. acessórios. Mano, acho que Muito raro. eu acabo usando mais suas coisas do que você, as minhas. Por quê? Porque eu fiquei mais tempo na sua casa. É verdade. Teve uma época que eu morei na casa do Mítico, né? Ah, foi, foi a bom. época que os dois ficou solteiro junto? Ah, aí lascou. <laughs> Aquela foi Zona boa. Leste ali. E... Ah, e... Alô, Zona Isso. Leste. Coisa Alô, zona Leste do que, Leandro? Não, Zona <laughs> Leste, o Mesquigão ah, tá aqui. Tá. É eu... E ah, não é ciumento, hein? Falou que não é ciumento. Tá Zona ah, ah, Leste é ciumento. Ah, <laughs> e ele foi e mal de mãozinha. Loza... Mandando um abraço pra Zona Leste. Diz, Leste ah, aí, o povo de Zona Leste com ciumento é meu céu. Vocês querem defender, vocês estão vendo, né? Aqui aí, a aí. gente tá fechado. Zona Leste. A Lô Zona Leste. É que delícia. É. Lê o superchat, eu vou fazer xixi. É, acabou é a brincadeira. <laughs> vou começar a ler aqui. Lorena Essa acabou mensagem. com a brincadeira, vixi. Opa. Ai, meu Deus do céu, mano. É. Ai, a bochecha tá doendo. Vou começar a ler aqui as mensagens dos fãs, rapaziada. O Varão falou aqui: Qual a melhor lembrança de carnaval que eles têm? Pô, esse ano é difícil. É. Lembrança muitas... vocês têm de carnaval, hein? Boa, cara. Primeiro. Eu... É. Desculpa, mãe. Não, pode ir. Primeiro ali, quando a gente recebeu o prêmio Eu de falar melhor isso cantor, também. melhor música. É... Qual foi? Agora, Agora de, Sandra, de da de... música Zona de, Zona de Perigo e melhor cantor do Carnaval. Nossa. O é... que mais? Pô, diversos momentos, cara. O início do meu bloco do Nana. Bloco lotado. Viver, tipo, a galera vibrando com a minha chegada até o... Até aparecer pra eles ali. Meu mirante do... Nossa, em uns momentos. Tem um que foi mais marcante para você? Tipo, eu cara... acho que é esse do cantor, né, amor? É, esse da premiação ali. Esse é da premiação. Foi bem especial. Emocionou é, tipo, todo eu... mundo, toda a equipe. E é. É. eu acho que o meu, além desse momento de Léo, também foi eu conseguir entrar na Sapucaí, sambando, assim, sem muita dor, né? Então eu consegui fazer, atravessar a Sapucaí é, foi realmente assim importante para mim. Dois momentos maravilhosos. Ó, tem aqui o a Priscila falou aqui, qual o momento mais marcante da criação da Lisa até agora? Caramba. Tem versos também. É, Acho que vamos dar uns passinhos. Já, já tá já tá, tá, tá correndo. Tá cara. Tá pulando, tá correndo, tá tem eu eu vejo anos? que coisa. Um e meio. Ela é bem um engraçadinha. Ela, é bem, Uma... Uma... ela né? é bem pra frente, ela é, é, é pra assim, né? É né? Eu vejo que ela é muito isso ligeira. Pisa, é... isso, isso, isso aí. Já ah, como precoce? É. É, mesmo? É, é, da pediatra conversar com a gente, falar que é pra gente não criar muitas expectativas no próximo filho, porque Liz é muito à frente da idade dela, muito. Caraca. E eu não trago caraca. isso muito nas redes sociais, porque eu sei que tem muitas mães que terminam comparando e tudo mais, então é um papo que eu não bato muito assim com as pessoas que me assistem, mas são mensagens que eu recebo diariamente, assim, Lori lisa é muito para frente, essa menina é cá. O que, que ela fez vocês falaram? Que isso? Várias coisas é, ela exemplo, faz. hoje mesmo. Ela fez uma montanha. De, hoje mesmo ela pegou meus potinhos de. Whey, os nossos, de, né, de whey, protein, de, tipo de, de pasta de amendoim e tal. E fez e um castelinho. Fez um torno. castelo maior que ela, sem derrubar. E aí ela, ela mano, aqui mano, que loucura eu ela aí. fazer isso. E hoje. ela aí, <laughs> ela fez o, o castelozinho. Aí tava com mais dois na mão um era maiorzinho assim, ela não aguentava subir até o topo, né? Ela botou os dois no chão assim e começou a olhar aí. Tipo, me ajuda. com ela mesma. Olha que loucura. É tipo o tipo, áudio que eu fiz? Exato, Eu sou exato. incrível, meu rapaz. E esse, ela, ela já... Licença. Ah, vocês filmando sabendo que era demais pra ela. Olha isso, Mítica. Me... Vamos mostrar aqui pra câmera. Será que pega? Olha o tamanho da torre. É do... Não, pera aí. Vocês chegaram ela tava fazendo isso. Aí. Eu tava arrumando as coisas da cozinha e ela tava pegando os potes em cima da ah, isso, mesa. Mano. Quando eu olhei pro ela lado Ela tenta eu tinha um colocar torre. Outro, mas não consegue tá? É porque é pesado. Pra... E é... Mano, ela tem a mão grande, mano. Ela pega esses Olha potes ela com tá a, a mão só. Assistindo. Olha ela, tipo. que Mas tem várias Parabéns. coisas. Ela começou agora a pular sem assim, os dois Lore... pés no chão. Lori é... postou e eu perguntei. Não é possível que ela fez isso sozinha. Foi. Eu, eu perguntei a ela, né? Aí ela falou: vida foi. Quando eu virei já tava montada aí eu comecei a, a filmar. <laughs> Foi. Só é De onde ela viu isso, cara? Ela deve ter visto. E como... Esse lance que você falou de comparação ac acontece. Minha mãe quando eu nasci, nasceu um, um filho de uma amiga dela também, e a gente tem diferença de dias, né? E aí o menino fazia tudo. A mãe dele falava: "Faz hang loose. o moleque já sabia. "Faz fusquinha", ele puf, puf, fazia. Sim, sim. "Faz sim. não sei o que faz". Soleta. Aí minha mãe: "Vai, Igor", Eu nada parar, <laughs> e a, a também fazendo a inveja faz não sei o que a minha mãe leva essa porra pro circo e então. tal <laughs> Patrícia não é possível. Patrícia é demais ser tipo minha mãe né Patrícia tipo minha mãe é assim também minha mãe depois ela, ela se arrepende de falando minha mãe nem se arrepende ela fala larga assim ó e é a gente que organiza as mensagens que, que gente com é... o que ela fala <laughs> Mas, mas, por exemplo, agora ela tá já pulando sem os dois pés no chão, né? Porque Mano. ela pulava de ladinho, agora Ai, ela já pula arte, sem. E aí, ela, aí eu falei a com a dela, pediatra. Não é normal, velho. Eu tava na pediatra essa semana e ela tava lá. Eu falei, ó, já tá pulando sem os dois pés no chão. <laughs> Impossível, Lori. Isso é um marco de uma criança de dois anos, dois anos e meio, que vai começar o desfraude. Ela tá começando, daqui a pouco eu entro ela na, na sala aqui da pediatra e pulou ela meu Deus aí eu tá vendo ela Lorina, aí aí começou essa conversa né vocês então, são muito ativos né ela deve viu, puto, né? você viu você não viu o vídeo que eu fiz uma música para ela brincando qual esse, esse eu não eu vi. eu um postei eu fiz assim eu não vi essa. se tem uma menina aqui que me deixa muito feliz eu vou te dizer o nome ela se chama Liz Liz <laughs> eu te amo <laughs> Liz brincando com ela né e aí eu filmando assim tipo fazendo história resenhando. e ela começou a repetir e amor, ela aprendemos. Amor, aí eu falava, Liz, te amo. Liz, no tempinho repetiu, certinho. É certinho, certinho. E aí, eu, aí eu falei assim: primeira composição, nossa <risos> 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 primeira de muitas é. Tá no Caraca, meu filho, isso aí, amora, cara. Mano. Muito louco. E ela ri, dando risada. Disse, eu sei o que eu tô fazendo, papai. Sabe, se olha a expressão dela assim: diz, eu te amo. Não com tanta. A dicção tão perfeita, mas, Liz, eu te amo. Tipo, Liz, eu, te amo. Ela é, eu já vi é, ela e parece que ela percebe que ela tá fazendo algo que vocês estão se surpreendendo Exato, e ela gosta, exatamente. né? Eu vi uns vídeos dela. Eu, eu vi os stories de Lori ontem, eu cheguei, ela ainda tava lá em casa, né? Óbvio, com Liz, e eu cheguei ontem aqui pra fazer essa parada no cabelo, e aí eu tava vendo os stories e tal, e tava a galera que trabalha com Lori, a equipe dela, a minha sogra e é. tal, a babá, e aí todo mundo ao redor dela assim, e ela gosta de ser o centro das atenções, tá ligado? Igual pra Tanto é a mãe, se a gente estiver né? conversando assim, <laughs> se a gente estiver conversando assim e tal, e ela cagar pra atenção, ela, ela é. dá um grito, pula, faz um. E olha, pula. olha eu é. aqui. Aí ela gente. faz do nada, e, do nada todo mundo olha. E, ela dá risada, <risos> ela vibra. Enfim, fica. Você mano. já levou ela pro palco? Pra show ainda não. Levei pro um ensaio do palco. Que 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 o que ela achou? Oxi, corria e eu um pouco dou de atrás. No início, Dançava. Até entender o que tava acontecendo, som alto, né? Gente, não aqui passando. Ela ficou meio assim, depois, meu irmão. Pro lado e pro outro, e segura a Liz, e pega, e dança, e rapaz, figura. Difícil ela não ser artista, hein? É, aí, eu, eu acho que eu ela vai ser a mesma criação, de deixar ela deixar. Escolher, né? escolher. Tem que deixar, é. e, mas, mas esse lance é que eu, vocês falando né, se eu fiz um paralelo com o filho da Ivete Sangalo, esse moleque é impressionante. É, né? muito. E barato. aí eu vi, no Rock in Rio a gente tava, né, no show dela, e ele tocando o piano para ela cantar, assim, eu, eu já quase chorei. Eu também. Então, imagina um dia o pai, que vocês... mãe... É, é surreal, é surreal, é louco, é louco. É surreal. No rock and me arrepiei vendo aquela ah, cena. O Felipe falou que qual conselho vocês dariam para um casal que está passando por dificuldades, como as que vocês passaram? Caramba. Terapia. <laughs> também... Eu acho que também, mas e querer eu acho... mudar, né? Eu, é... Exato, querer evoluir, né? Exatamente. Não é só ir para terapia. Eu acho que a primeira coisa é entender se se gostam mesmo, se não é só uma questão de dependência emocional, mas se tem amor, se tem se é recíproco. Acho que a terapia é um, um caminho válido porque realmente te ajudou muito na nossa relação aqui. E uma das coisas que foi muito importante foi dele querer mudar, assim, principalmente assim. É, não é que eu não tenha erros e não tivesse meus erros nessa situação, mas porque a maioria dos termos maioria dos era por, termos causa, termos era por causa. causa dele. Então tipo ele precisava querer a terapia. Nós já tava falando, vai para terapia. Você precisa fazer terapia. Ele tinha que aceitar que ele precisava de terapia. Ele precisava aceitar o que a, a terapeuta tava falando para ele. Então, acho que é querer mudar, querer realmente que dê certo, porque senão não adianta terapia, não adianta nada, né? Vai continuar a mesma coisa. E entender de fato se realmente é essa pessoa que você quer estar junto. Todo é. mundo Às tem vezes a não é. resposta. É. Todo mundo tem a resposta lá no fundo. E você procura sabe, ajuda. É você ah, que tá, né? mas lá... Às vezes a gente não sabe o que fazer, a melhor opção é procurar ajuda. Dembele BR. <laughs> Léo, qual foi o show mais inesquecível claro. da sua vida? Ave Maria, glória O último que nós estava lá, né? Exatamente. Do lado. Pô, ter a presença de vocês, pra mim, foi inesquecível, tá louco? Nossa, Mas mano. é, pô, não tô fazendo de deixar chacota, não, cara. Lógico, lógico. Eu vim, eu vim aqui, quando a gente antes de começar a entrar ao vivo aqui, eu falei, parabenizando vocês, caramba, que benção vocês. Nice, falei legal. da, virou emissora, pode de paca. Verdade. Vocês não tem noção aqui dentro não, galera, é uma emissora. Tem é diversas, muito linda, gente, tá muito linda aqui. Diversos real. programas, né, uma emissora, literalmente, parabéns, cara. Obrigado, onde você né? criou a ideia, vocês criaram a ideia do, do podcast onde até então acho apareceu diversos outros mas vocês, vocês né? permanecem muito forte ainda e devido a isso o modo de entrevistar, o modo de trocar ideia acho que as pessoas se identificam com isso, muito leve a gente fala até coisas que nem conversa com mãe, com amigos em casa, fala com vocês. mata os olhos mortos. mortos <laughs> aí eu virou meme, viralizou. Aí mais um meme que partido pode par. Enfim, mas eu tenho diversos shows incríveis, cara. Modéstia Parte falando assim. Pô, eu tô nessa quase 20 anos. Né? E eu falo quase 20 anos só do que eu costumo dizer assim, do profissional pra cá. Se for contar da, das desde... tentativas desde moleque, é Ave Maria. A vida inteira. A vida inteira. É, a vida inteira. Então, o um momento que eu sempre pontuo, que a gente entrou pro Guinness Book, né? Na maior quantidade de pessoas dançando a música ao mesmo tempo, é que foi Reboleixo. Lá em 2010. Flash Mob, né? Salvador foi... Flash Foram quantos? Por... Ah, mais de 100 mil pessoas. Gente pra caramba. Você não aguenta mais ou você canta na moral? Hoje eu canto na moral. <laughs> Hoje eu canto na moral, porque esse momento de nostalgia voltou muito, né? Com muita força. De relembrar gravações, né? Essas coisas. Então, mas naquele período quando, tipo assim, o sucesso foi em 2010. 2012. Você não queria mais tava... saber da música. Reboleço a sua voz, eu digo. Puta que pariu, Reboleixo é a puta que pariu. <laughs> tá ligado Imagina. por dentro aqui, mas girava assim, ó. Fala aí, pai, e aí? Reboleixo, pô. O nome pô. é Léo Santana, pô. Bota de Reboleixo. Mas naquele <laughs> período eu já tava meio que sufocando assim, porque não com porra de desfazendo da canção, porque a composição é minha, né? juntamente com o Nenel Mas era porque, pô, vocês estão rotulando uma parada que não é só isso, sabe? Então me incomodava. E uhum. o pô cara, antes do rebolete, eu já fazia isso, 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 Eu tenho canções pra caramba na boca do povo. Claro que em alguns lugares do Brasil vocês não poderiam me conhecer. O Reboleixo fez você me conhecer e tal. Mas eu tenho um nome. <laughs> Tem uma carreira aí, <laughs> Exato. É, foi é porque re... chamavam ele de Reboleixo me Chamavam mesmo. de Reboleixo cara. <laughs> é, Reboleste, o... menino do Reboleixo menino do rebolês. Mano, isso me matava de um jeito, cara. Me incomodava mesmo, assim. Eu digo, pô, o que, é que tá acontecendo? Perdi a identidade. É como hoje, só que hoje eu não, não fico puto. tipo, olha o pai de Liz ali, ó. Na verdade, deve ser a coisa mais legal. É, Ai, sou cara, eu é mesmo, massa. pai de Liz. <laughs> eu sou. verde perdi. <laughs> muito foda mano é, é, é. muito foda de verdade mano 2010, verdade. 2010 hein, bolcheios respondendo aí resumidamente falando sobre o show inesquecível agora o carnaval zona de perigo foi diversos shows memoráveis assim Nossa, eu queria saber antes da gente encerrar se vocês estão preparando... já cara já já acho que foi ó duas horas e meia conversando Pô, que meu deus caralho Nossa, eu nem, nem reparei. eu queria o saber o que, o que vocês estão preparando para esse futuro de vocês de trabalho mesmo assim tal tá para lançar alguma coisa? Está para sair alguma coisa é importante? Porque às vezes quer falar e. não falou? Bom, eu trabalho mais. É... Agora a gente tá fazendo um bazar beneficente. Na verdade, eu estou já fazendo esse projeto há algum tempo. Inclusive, gente, eles me cobram muito. Só que tem muitas peças. Né? A gente vai fazer online para que o Brasil todo possa comprar. Já tem mais de 3 mil peças. Então a gente precisa Achou. catalogar tudo, organizar tudo pra fazer um lançamento legal, pra não cair site não, né? não dar aquele BO, então a gente tudo tá procurando certinho. empresas e tudo mais, mas vai acontecer é um bazar que a gente é totalmente beneficente mesmo é... boto minhas roupas, sapato tudo que tá ali acumulado pra poder fluir, né, a energia e ajudar outras pessoas também é... eu sigo com o meu YouTube fazendo meus projetos de dança e em paralelo a isso é... com muitas marcas bacanas que tem surgido, né amor, então eu não paro de Trabalho trabalhar um de minuto história, né? É, não é tipo, não vou lançar música, mas eu tenho um projeto infantil que a gente tá querendo voltar também, aí para um mês das crianças, provavelmente. Então, a gente tem alguns projetos em mente, mas como a vida vai aparecendo, trabalho, projeto, não sei o que, a gente vai meio que deixando de lado e tendo que suprir aqui esse momento que tá acontecendo agora, né? Como a gente falou, esse carnaval foi muito importante agora. pra gente, principalmente pra mim também, como musa da vereadora. eu tive um destaque muito grande no carnaval esse ano, a gente tá colhendo os frutos disso agora. Então, eu vou estar com a Viradouro, se Deus quiser, também. Então, é uma preparação, é uma preparação que já começa agora em de julho. A gente já começa a ver look, já começa a estudar samba, já começa a organizar tudo. Então, é uma, não começa em janeiro, entendeu? Começa bem antes, começa no ano é, anterior. Então, é isso. É basicamente isso, minha vida, né, baby? Muito trabalho. Se inscreva no canal da Luri, viu? É, gente, se inscrevam. Ah, tá rolando minha websérie! Lá, como eu ponto é eu aqui no do início, carnaval, do carnaval. Todos os bastidores, tudo isso que aconteceu com o tá meu bem pé. Legal, cara. deve muito ser legal. uma loucura, né? Eu cara, tá muito legal, assim, porque né? a gente filmou tudo. É bastidorzão mesmo, assim, dos perrengues acontecendo. De roupa não dando, o de bastidor, costura… É muito legal de assistir. É. ficou muito legal. Então tá lá no meu canal do YouTube. Serão seis episódios. A gente lançou o terceiro episódio domingo agora. É todo então, domingo? Todo domingo. Boa. Se inscrevam, gente. Tá muito legal. Chama-se No Ritmo da Lore, essa websérie. E lá também tem várias coreografias. Toda semana tem coreografia para vocês também. Então é basicamente. E isso. vídeo de casal vai ter? Ele ah, tá traumatizado. Ele mexe, Daqui é. hoje vão sair vários vídeos de casal. Oh, vários. Trends, trends de vários. casal. Vários. É, cara, meus projetos. Primeiro, falar do, do mais novo aí, né? Que nem eles sabem. É, família o Boticário. Segundo semestre, novamente aí, minha esposa, seremos, seremos os pressão brincadeira tô zoando <risos> <risos> nem eles sabem tá todo mundo parando nessa assim, caramba tá, estão paralisados Até eles aqui. devem estar o quê capa de kill de kill saiu já gente uma matéria aí, maravilhosa exato. a gente na capa da de entendeu Esse nossa é o primeira projeto, capa junto como com casal. esses dois lindos aí ó toma Verdade. exatamente muito foda talpinão deixa eu só falar uma coisa importante é que a gente não falou que eu acho legal falar que vocês estavam falando sobre a relação de vocês com o Malbec Léo tem relação também com o Malbec é, X desde é guri, que a gente contou na nossa entrevista da GQ é, para eles também do Boticário, que eu acho legal falar. O Malbec, ele faz parte da minha vida porque meu pai usa. Desde... É o maior perfume de pai de... também. Nossa, né? desde a minha infância, assim. E aí, até hoje, eu só compro o Malbec pro meu pai. Que é o que ele gosta. Que é Toda o que ele a ama. brincadeira em casa, Toda de troca de presente, tem, de glória de Natal. vida. Pelo amor de Deus, muda isso aí um falei, pouco. É E marido. ele ama. Ama. Compra um sapato, compra. falei, velho, mas o que ele gosta é o Malbec. O engraçado é que, tipo assim, ela pergunta: pai, tá vendo alguma coisa? Aquele é, Malbeczinho pra é, de tá é, exatamente. <laughs> não, não, minha, ele não é minha filha. Ele é o tipo daquele senhorzão que zera incômodo, sabe? Não, mas tipo, me dão. Não não, um... não, não, mas você todo. Mas meu perfume tá acabando, tá? Ah, tá, vou dar outro. O é. mítico levou a mãe dele pra, pra gastar na Gucci, né? Foi. Falou: não, mãe, vem cá, a mãe dele, nossa, filho, não sei o que, não. Pegou, comprou, né? Gastão, e aí, pai, tudo lá. O que você que quer, pai? <laughs> Ah, eu queria um binóculo. Pior foi minha Bahia mãe. Mó um, um, um simples, né? Minha mãe. Gastele ele não deu o um binóculo pro pai assim. dele. Não deu, não, achei... Não, o pior foi não, minha não. mãe. Na Gucci Esse não negócio tem de, de aniversário. Eu falei, mãe, vamos, vamos no shopping <laughs> e vamos lá, você escolhe o que você quer. Pode escolher o que você quiser. Eu levei minha mãe. Não sei se, não te contei isso. Eu levei minha mãe no shopping. E aí, você quer o quê? Eu quero as cápsulas de café. Você gostou, você gostou. Ah, é, Sério simples. ela? Ai, ah, eu quero a cápsula de café. Aí eu, tá bom, compra a cápsula, bora comprar agora o presente. Ela... Ai, filha, que tô realizada as cápsulas Obrigada. de café. Pronto, eu não consegui convencer ela de comprar mais nada, minha ela só queria a cápsula vai. de café. Minha, minha mãe era uma vibe. Até que mudou agora, porque eu fui mãe, pelo menos, coisa é para senhora. a senhora. É, para pessoa. de pensar nos ovos. Exato, e ela falava quando eu... no início assim: Mãe, tá pensando em alguma coisa? Não, mas filho, tá tudo bem. É, eu só queria um liquidificador. <laughs> Sabe? Assim, eu digo, não, mãe, não é pra casa, não é pra senhora. A senhora quer comprar alguma coisa? O cabelo, ser? sei lá, não, né? Não, esqueça. Hoje que mudou um pouco assim, ainda assim, é bem pouco a mudança. Mas é, é, é muito engraçado esse lance. A Malbec, sobre a minha parte, eu desde moleque, cara, eu contei isso a eles. É, e meus amigos devem estar assistindo agora e tipo, caramba, que loucura. Aí é, eu falei, pô. Como Deus é incrível em nossas vidas, né? Era um moleque sonhador, da Baúvista de Lobato, subúrbio de Salvador. O mais novo de toda a galera. Meus amigos, a maioria trabalhavam, independente e tal. Mesmo que jovem, mas já ganhava ali um dinheiro que no tempo o real era valorizado pra caramba, né? <laughs> Hoje em dia tudo é muito caro. Então, o, no, naquele tempo, sei lá, eu tinha 12 anos, 11 anos, ou até menos, não sei. Era cento e poucos reais, um Malbec. Um Tá ligado? E era muito dinheiro. É, mano. Era, mano. Era muito eu que ainda seja muito dinheiro em certos lugares, assim, sabe? Cara? Não, sim. Tipo, caramba, você ter 150 reais hoje no bolso, Dá mais um moleque periférico, porra, é dinheiro, assim, peraí, eu tô rico aqui, vou sabe? Não, uhum, é, o Malbec era, também, era Exato, e nessa então, condição. E os caras que trabalhavam usavam. E eu sempre pergunto, velho, que perfume, que cheiro é esse, velho, não sei o quê. Os caras esquecem, que é só pra quando a gente vai encontrar elas, é um... <laughs> E era assim. É um Malbeczinho aqui, me esquece. Malbec, pai, Malbec. E aí eu fiquei com essa memória afetiva assim. Hoje, eu, eu pô, ser chamado pra participar da, da campanha de caramba, que loucura. Mano. Boa, sentido falando, né? Uhum. Uma parada que fez parte da minha infância, não como consumidor, até porque, desculpa, Malbec, eu não tinha esse dinheiro. <risos> <risos> Mas sim como um cara ali que admirava sempre a, a fragrância, né? Do, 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 do produto e tal, e digo, pô, que legal. Fico muito feliz, agradeço. É, é muito bom você trabalhar com algo que você realmente se acredita e exato, se identifica, né? Porque exatamente. o Malbec pra mim também foi. Eras... Oh, não me deixa mentir, desculpa te cortar. Com a fala. Várias mensagens dos amigos. Vai rolar pros amigos Malbec, por Deus. Vai. E eu e aí, digo, é só comprar, pô, em qualquer lugar <laughs> tem, né? <laughs> Acabou de lado, acabou exatamente. de exatamente eu, eu olhei pro boticário e falei assim: E aí, bot? Tem cupom já. <laughs> exatamente, aqui o cara. Felipe, principalmente, aqui de São Paulo e alguns lá de Salvador. Ah. Cara, o Malbec não dá. Fez assim: Vê se manda aqui pra casa um. Aí eu falei: Você nem usa. Cê nem usa. Ele cê é doido, eu amo, principalmente é quando, quando eu ganho. <laughs> Caralho, muito Vou foda Vou dar o da mesa pro Felipe é, Pois assim. é. é Aí, Felipão, vai é chegar é aí, que... vagabundo que é luxo <laughs> Muito bom, muito bom Ó, eu queria saber se vocês gostaram de conversar com a gente certo. hoje Ah, eu amei, né? Ficaria velho, aqui mais umas horas já, Se fosse editado, eu ia pedir pra... Mas nem é. Ou se fosse ó, gravado, eu ia pedir pra editar, mas nem é ao vivo Saiu tudo que a gente falou, velho Tudo, você sabe já, né? Se lascamos Foi. Não, mas vocês não falaram nada demais Tô zoando. <laughs> Podem voltar aqui quando vocês é quiserem. A gente ama vocês. Obrigado, De é verdade. Sido, quando a gente foda. soube que ia pro carnaval e ia ser no seu trio também, a gente ficou muito feliz. Vamos vou fazer uma oração aqui, pô. Oxi, tá? É. Oh, tá doida, aqui. Não... Glória a Deus, pai. Obrigado. Foi mesmo. massa demais, vocês são massa demais. Lore, obrigado por todo o carinho que você tem com a gente. Sempre. Porque às vezes, né, que nem no carnaval você tava lá muito na função e ela auxiliou sim, muita sim, gente, gente. Tipo, vai por ali, faz por aqui, foi. vai, vai. Na hora que a gente passou eu tomei até o um susto, a gente tava passando uma função assim, ela não deixa esses dois meninos passar, não. Eu falei, ah, não acredito que deu errado ela. Aí eu vi era ela zoando e tal. Caramba, não, obrigado. Não, eu não pode entrar é aqui, bom. não. Aí eles. É, <laughs> tá brincando, pô. De cachorrinho sem dono, tipo, ah, mas só querendo curtir um pouquinho é. o frevo. Muito bom. Então é isso, gente. Se você gostou, deixa o like, se inscreva no canal, siga a Loire em Prota em todas as redes sociais, tá aí na descrição. Siga o Léo Santana também em todas as redes sociais. Se inscreva no canal deles. Se inscreva no nosso também. Siga eu, segue o Mitch e siga o Pode Par. Pô, acabei não falando do projeto, não foi brinquedo com o Boticário. Foi. Fala. Não, que vou surto. falar só dos mais. Já que fala, tá mais pô. perto de lançar. Agora, no início de abril, eu lanço mais um EP, que se chama... EP? É, com seis canções, que se chama Anada One. Anada One. Mais uma vez, Léo Santana, mais uma vez, canções inéditas. Anada One. É, tanto Pagodão, como a mistura maluca de ritmo, de gêneros, então aguarde. Já fiz e... até alguns spoilers hoje. Vai ser quando? Tem data? Início, primeira semana de abril. De abril. É daqui a 15 dias. Já já, Pô, exatamente. Já, já. Primeira na segunda, né? Que, que a primeira sei, já é, é. agora a semana que vem, a segunda, perdão. Então é isso, aguardem EP Anadão, e é isso. Obrigado. Mas nada? Não, isso não vai estender. Tem muita coisa a ser feita aí. Tem DVD. Não falo, hein, cara. DVD não. Relaxa, estamos juntos. Chama... Vou trabalhar esse tempo, não tem que fazer. Tempo de. <laughs> Pronto. Se Mas não já chama... o DVD. Quando? DVD vai ser em novembro. Vou <laughs> <laughs> falar juntinho. Em novembro. Uh, onde vai ser a gravação? É isso, cara. Tá entendendo porque eu tô não posso falar certas coisas, entendeu? Você não pode falar ah, onde vai ser. vai é, revelando. Porque tá confirmado a cidade, porém o um local tá na parte burocrática. Tá, ainda tá esperando tal. finalizar. Exato. Então quando estiver tudo amarradinho a gente marca outro papo, tá ligado? Vambora. Aí, e se não chamar nós, nós vai fazer mutirão para boicotar. <laughs> Eita! E vocês vão lá cobrir, por favor, se puderem, claro. Leão, Oxi, o Esquema x... que vocês fizeram no carnaval. <laughs> Por favor, mano. É só convidar vai ser, vai que a ser gente incrível, vai. Vai ser incrível. Convida Nossa. que a gente vai. Vou sim. Tá feito Que já. a gente vai ainda trabalha lá e bebe e curte, né, igão? É o trabalho, eu, com certeza eu vou estar tá lá. <laughs> mas É só é só o trabalho, ah, irmão. Só o trabalho. É, só o trabalho. é isso, um gente. Beijo para todas minhas namoradas, é né? Espero, espero Eita. que vocês tenham gostado desse papo. Imagem, Ô, Boticaro, muito obrigado. Fiquei muito feliz da gente estar tá fazendo um trampo dessa grandeza com o Malbec que representa Verdade. muita é gente. Muito, muito. Tamo junto, dá o like, se inscreve no canal É Nós, Dignidade Já. É nóis Let's ah. go, man. É. Né? Mano, <laughs> well, foi muito foda. Muito bom. foda, muito foda. Esse material vai é pra onde? Pra Léo Santana.